Fala aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Sandro Padial, canal Padial Jiu-Jitsu. Estamos encerrando mais um ano, 2022. Foi um ano grande para o canal, muito importante. Fizemos grandes realizações, muitas entrevistas, muitas matérias. Teria muitos nomes para agradecer aqui, né? Então é difícil de eu fazer isso. Eu vou fazer um agradecimento especial, na verdade, para uma pessoa que ajuda muito aqui no canal, uma das principais figuras aí, que contribui para o canal, que é o Fábio Kiyotakawa. Todas as demais pessoas que ajudam aqui no canal, também se sinto agradecidos por mim, pelo canal, por toda a estrutura que a gente tem para entregar esses materiais para você. Então, muito obrigado a todos, você sabe que você contribuiu. Muito obrigado, tá, pessoal? Aqueles que deram entrevista, aqueles que ajudam a conectar pessoas, aqueles que estão nos bastidores aí dando dicas. Então, muito obrigado a todos. 2022 foi um grande ano, a gente teve grandes realizações, chegamos a alguns marcos aí interessantes com relação a números, mas a gente não está em busca de números aqui, a gente está em busca de conteúdo. E é o que a gente sempre faz, sempre está indo atrás, né? Então é isso que eu queria fazer hoje, né? Vocês vão ver agora, é uma retrospectiva 2022 de alguns trechos de entrevistas e matérias que foram ao ar, alguns trechos, obviamente não consigo colocar todos, porque senão o vídeo ia ser enorme. Esse vídeo é um vídeo grande, vocês vão adorar, são trechos, entra um, sai o outro, ficou, na minha opinião, muito legal, você tem que ver até o fim, tá? Então, uma ideia nova aí, em forma de retrospectiva, e ano que vem já vamos fazer outra, tá? Já estou preparando todo o conteúdo do ano que vem, e para que o ano que vem também, no final, acabe com uma retrospectiva bem bacana. Você precisa ver esse vídeo até o fim, é muito bom, é muito bom. Pessoal, queria também pedir encarecidamente que praticamente 85% das pessoas que assistem o canal acabam que não seguem e não dão um like. Então, eu peço encarecidamente que você siga o nosso canal e dê um like, isso ajuda muito aos vídeos irem a chegar mais gente, tá? Então, você quer ajudar o canal, uma das formas é você seguir e curtir, não custa nada. Se você quiser ajudar mais ainda, tem o Seja Membro, né? O Seja Membro é um valor muito pequeno, que você pode contribuir mensalmente, pode deixar de contribuir a hora que quiser, tá? É só clicar aqui no Seja Membro, você vai ver, é um valor irrisório, simbólico, também ajudaria muito, tá bom? Então é isso aí, fique com esse vídeo e queria também desejar a todos aí um feliz 2023 e é o que a gente faz aqui, é luta, então vamos à luta, vamos vencer mais esse ano, tá bom? Grande abraço a todos. As pessoas têm que entender um pouco a história. Eu fui o primeiro campeão absoluto e aí tinha que ter uma super luta, só que não tinha um campeão, outro campeão absoluto, então vamos chamar quem? Dizem, o pessoal que lá de Abu Dhabi que chamaram o Rickson Grace na época para lutar comigo, mas não teve um acordo, né? Dizem, quem me disse isso foi o secretário de Sheik, o Guy Nivens. E na época eu falei, poxa, tudo bem, aí não aconteceu. Aí vamos chamar quem? Aí chamaram o Enzo Inoue, que tinha acabado de finalizar no braço o Randy Couture, no Japão, no MMA. Então, por ele ter finalizado o Randy Couture no Japão, por ele ter um certo conhecimento de luta de solo, ele foi convidado, ele estava em ascendência, ele foi convidado para lutar contra mim. E aí ele aceitou e veio. E foi uma escolha sensacional, realmente, porque finalizar o Randy Couture no braço, cara, não é para qualquer um, né? Ele de burro não tinha nem, né? Não tinha nem a cara. Mas esse momento aí fez perceber que eu deveria voltar ao jiu-jitsu, a dar atenção ao jiu-jitsu. Entendi. E quando eu voltava ao jiu-jitsu, Sandro, sempre aconteceu uma mágica. Porque o meu primeiro contato, né, o Marcelo Sinistro fala, nós tivemos contato com Harvard, né, do jiu-jitsu. Meu primeiro contato foi com Marcelo Bering. Meu segundo contato foi com Silvio Bering. Meu terceiro contato foi com Fábio Gurgel. E meu contato seguinte, quando eu volto ao jiu-jitsu, houve uma cisão e meus ídolos saíram. Então, Léo Vieira, Fernando Tererê, Demian Maia,
Eduardo Teles, eles saíram da Aliança naquele momento, e eu segui, quando eu fui voltar a treinar, preferi ir com eles. Entendi. E logo que eu volto, eles me pedem, porque eu fazia isso no treino da Aliança, lá no Fábio, que eu bolasse o treino dos campeões. Então, era um treino de competição. E eu comecei a bolar esse treino, e esse treino começou a frequentar, Sandro, 40 medalhistas mundiais. Sensacional. A TT foi antes do Cícero Costa. Acho que o Cícero Costa faz até hoje, mas apareceu numa velocidade como a TT apareceu. E era uma academia extremamente alegre. Era um morro em São Paulo. Era fantástico aquilo. Um jiu-jitsu... André Galvão de roxa, né? Cobrinha, marrom, Lang, Serginho Moraes, azul. Um universo de pessoas que iam treinar lá. Robert Drysdale, o Ronaldo Jacaré, Demian Maia. Era fenomenal. E aí, aquele fantástico... Os nomes que fizeram história, né? E fantástico aqueles que batiam em todos esses e nunca competia, né? Tem esses, né? Exato. Você sabe que eu falei esses dias, porque eu fui num seminário do Menegali uma vez, faz alguns anos. Ele falou assim: pessoal, vocês não sabem os caras que treinam comigo e que ninguém conhece. Esses caras me dão um duro danado. Toda academia tem isso, né? Sempre tem alguém que encontra a simplicidade onde a gente acha que tem dificuldade. Todo mundo diz, né, pelo menos alguns dizem, que o primeiro Gracie a surfar foi o Hollis. E se foi o Hollis ou não foi, de repente tenha sido, mas vamos puxar uma história já direto com o Hollis, né? E eu queria que o Tom Júlio contasse uma das histórias aí do surf e os primeiros praticantes de jiu-jitsu ou da família Gracie que vocês começaram a ver com uma prancha no mar e começar a entender, isso é um Gracie, jiu-jitsu. Tenta puxar alguma coisa lá do início, lá, para a gente começar esse papo. Eu vou pedir para o Júlio, o Carlos, o Rodrigo me ajudarem a mandar umas perguntas aqui para o Júlio também. Bom, eu acho que o primeiro dos Gracie que fazia jiu-jitsu era o Helson. Porque o Helson era o que? Era o narpador, ele era amigo do Petit, ia para festa e tal, e o pessoal chamava ele de campeão. Então, o Helson foi praticamente o primeiro que começou. Mas, como o jiu-jitsu era um troço que dava um condicionamento, o surf dava um condicionamento físico bom, eu acho que o Hollis ficou interessado, né, pelo aspecto do condicionamento físico e as manobras, e bota o corpo para cá, bota o corpo para lá. Então, ele ficou interessado nisso e aí que ele começou a surfar. Ele não era um excelente surfista, mas ele era um cara que trabalhava duro, entendeu? Mas, realmente, o Gracie que eu vi começar, que estava sempre no arpoador e estava sempre no meio da rapaziada lá, foi o Helson, né? Bom. E o Hollis veio depois, né, já com o Rickson, Halls e, né, esse pessoal todo. Mas, realmente, o número um ali no jiu-jitsu, quem foi o Helson. E que história você pode puxar deles com relação ao comportamento de um lutador de jiu-jitsu no mar? Vou te dizer uma coisa. A história assim que eu estava, presenciei live, né? Eu estava ali no arpoador e tinha os irmãos Rebeque, Paulo e Mário. Esses caras eram... Entendeu? A gente era garoto, 16, 15, 16, 17, 18 anos, e o Paulo e o Mário já eram assim, 28, 30, sabe que eram homens, entendeu? E os caras aterrorizavam. Se ele olhasse assim para você dentro da água e te mandava sair da água, se tu não saía da água, tu ia apanhar, né? E era ali, os caras meio malucos, eles botavam um capacete para pegar onda, sabe? Eles eram bons surfistas, mas eram os caras completamente malucos, né? Naquela época tinha muita droga, muito troço, entendeu? Tinha muito maluco ali. E um dia, rapaz, eu não conhecia o Hollis ainda pessoalmente, já tinha visto ele, mas assim, não conhecia ele pessoalmente. Depois eu fiquei amigo dele. Mas ele estava pegando onda, e eu não sei se foi o Paulo, o Rebeque ou o Mário, parece que o Hollis remou na onda do cara, entendeu?
Aí eu tava na água ali, né, eu vi os caras batendo boca um com o outro, aí o Rebeck disse pro Halsey, sai daí que eu vou te encher de porrada, né, aquela coisa assim. Aí eu disse, pô, eu vou até sair da água pra olhar isso, sabe o que é? Porque o Halsey na mesma hora virou a prancha e foi saindo da água, e disse, pô, esse cara é louco ou ele sabe lutar, né? Aí eu saí da água e fiquei olhando ali, eu tava com um amigo meu, até o Carlinhos, eu disse, pô, Carlinhos, o cara vai entrar no cacete ali, o Rebeck vai arrebentar ele. Pô, rapaz, o cara mandou o soco. Quando ele mandou o soco, o Halsey entrou no clinch, botou um gancho nele, trouxe para baixo, montou, deu um monte de tapa. O Rebeck virou, deu as costas e ele finalizou o Rebeck. Mas botou para dormir, sabe? Apagou o cara. Aí o cara levantou, não sei o quê, viu que a coisa tava preta ali, foi embora. Aí depois veio o irmão dele, entendeu? Mesma história. O irmão veio tomar as dores do irmão dele antes. Mandou o soco também, o Hollis faz reprise. Entrou ali, cinturou, trouxe para baixo, montou, bateu, finalizou o cara. Então ali começou a época que os Rebecks perderam, entendeu, a hegemonia deles. O nego já começou a não dar respeito mais para os Rebecks, sabe o que é? E eu, pô, fiquei ali, eu disse, pô, Carlinho, tu viu isso ali? Ah, não, pô, aquele é o Hollis Gracie, rapaz. Eu disse, pô, vou fazer jiu-jitsu. E aí eu já fiquei na perna. Caraca, demais. Pô, rapaz, foi um troço assim, entendeu? Foi fora de série. Eu, pra te dizer a verdade, eu fiquei impressionadíssimo. Eu nunca tinha visto um cara assim, lutar com um cara maior, mais forte, mais velho, entendeu? Destemidamente, entendeu? Foi uma coisa assim que eu fiquei impressionado. Foi aí que eu comecei realmente a fazer jiu-jitsu. As duas foram no mesmo dia? As duas foi na mesma hora. Foi no mesmo dia. O Ross bateu um, aí voltou pra água pra pegar onda e tal, daqui a pouco veio outro. Entendeu? Eu não sabia. Foi uma história sinistro. Assim, entendeu? Todo mundo, os Rebeck dali, esses caras eram malucos, né? Um morreu, foi atropelado, o outro morreu num acidente de carro, sei lá, esses caras eram muito malucos mesmo. Sim. Eu quando eu soube que ele estaria no evento, no meu peso, eu estudei, então foi o primeiro. Eu já tinha visto ele no UFC, né? Então, assim, eu já... Pô, o que esse cidadão faz? Eu vi a movimentação dele no chão, que não tinha muito a ver com a movimentação do nosso jiu-jitsu, principalmente como você ressaltou das chaves de pé. E eu comecei a pesquisar o sambo. Quando eu vi, olha, que interessante. É uma mistura, né? Uma mescla do wrestling com o judô, que você lutava de short com a jaqueta do kimono e a botinha de wrestling. E podia a chave de pé, com a bota de wrestling. Então, eu comecei a estudar um pouco, né? Naquela época era um pouco mais difícil. Nós tínhamos aí a internet, mas era muito lenta, o acesso era precário. Tinha pouca informação, né? A internet não tinha essa alimentação que ela tem hoje de informação. Mas eu pude perceber mais ou menos o que ele poderia fazer comigo. Então, eu acho que uma das coisas que me favoreceram a minha vitória contra ele foi que ele também gosta de trocar em pé. Ele gosta de fazer o wrestling. E aí o wrestling, apesar de não ser nunca ter sido um exímio wrestler, eu sempre gostei de trocar esgrima, trocar umas pegadas em pé, fazer o Russian tie, né? Pegar no pescoço, puxar daqui, tentar um double leg, e sempre tive um preparo muito bom para essa luta em pé. Então eu comecei pressionando ele um pouco, quando não valia 5 minutos, não valia a ponta, ele só deu uma pressionada, quando eu senti que ele deu uma respirada, eu dei um primeiro ataque, eu consegui botar ele para baixo, de lá e não saiu. Maravilha. Ô mestre, agora uma curiosidade, né? Na época ali do Hollis, ele treinou sambo, até foi para alguns campeonatos. Acho que o Riga Machado, os Machados, fizeram alguns torneios de sambo, mas para o grande público era totalmente desconhecido aqui no Brasil o negócio, né? E quando ele lutou lá, o Tartarov lutou os primeiros UFCs, pô, esses caras lutam parecido com o jiu-jitsu. Para vocês ali no Carson Gracie Team, ou na época que vocês estavam enfrentando esses caras, foi uma surpresa também saber que tinha uma arte marcial tão parecida com a nossa? Ou não? Não era novidade? Olha, eu posso falar por mim, né? Eu fiquei curioso. Quando as pessoas falaram que tem uma luta de sambo
E aí, quando eu comecei a pesquisar, como eu já retratei anteriormente, né, que tinha, tinha uma botinha de wrestling, tinha faixa, tinha um paletó de jiu-jitsu, do kimono, né, do judô. E, então, eu fiquei curioso. Mas, assim, eu não... Eu era muito confiante. Quando eu vi, eu falei, fiquei feliz de saber que tinha um atleta, né, da antiga União Soviética, que era, em tese, eram muito bem preparados, então ia ser um grande desafio. E ele já tinha um histórico também no UFC, o que me fez ficar muito feliz com a oportunidade de poder lutar contra ele. Eu acho que o Taktarov, ele tinha, né, como a gente já falou várias vezes, ele tinha essa técnica do sambo, mas uma coisa, ele tinha uma raça, né, um cara raçudo, né? Ele é um cara que, pô, cara, pra ele desistir da luta, olha, era difícil, cara. Tinha que nocautear ele. Típico de russo, né? É, eles são duros, cara. São duros. Os caras não... Eu tentei pegar ele e não consegui. Eu fiz de tudo. Ele se defendeu até o final. Eu nem me lembro, mas eu fiz alguns pontos nele. Tipo, de queda, passagem, montei. Mas, assim, não consegui realmente. Ele se defendeu muito bem. E, como você falou, ele foi até o final sem desistir. Agora, você falou uma coisa também, Gabriel, que eu queria perguntar, que quem não é, né, de São Paulo não sabe isso, talvez. Sobre aquela rivalidade que a gente falou no começo, o jiu-jitsu paulista, antes da década de 90, ele tinha as academias como Pedro Emetério, Carnivale, a própria Lotus, né, o Otávio de Almeida, eram academias que... atuavam em zonas, né, em áreas, em regiões separadas, né, e tinham pouquíssimos campeonatos. Então, você não tinha muito intercâmbio entre as equipes e, consequentemente, nem tinha muita rivalidade. Né? No começo dos anos 2000, né, foi formada, então, a equipe do Jorge Patinho, né, o Macaco, junto com o Godoy, né? E foi realmente também uma equipe de origem paulista, né, que gostava da competição e tornou-se, então, uma coisa quase que particular, né, entre o Ryan Gracie e o Jorge Patino Macaco, né? Eles tiveram vários desentendimentos, né? Então, a origem, né, dessa rivalidade entre essas duas equipes foi a partir... Né, dos dois líderes das equipes, né? E também uma coisa, Gabriel, que eu queria que você falasse é o seguinte: vocês atuavam numa região próxima ali da Zona Sul, né? É Itaim, aliás, Chácara Santo Antônio, Chácara Santo Antônio, Brooklyn, era essa parte da Zona Sul, né, de São Paulo, que é uma parte também que onde tem grande parte das casas noturnas lá em São Paulo, né? Então, quer dizer, você tinha academias fisicamente, né, relativamente próximas, e aonde esses alunos se encontravam, né, nas baladas paulistanas aí, né, cara? Você sentiu aí essa rivalidade, cara, quando você entrou? Como é que eles falavam, pô, vamos treinar, né, pro pessoal do Macaco? Tinha essa orientação na academia ou não? Então, essa rivalidade eu vejo que foi muito importante foi o combustível para o pessoal treinar e ter esse foco mesmo de ganhar, de que a gente chamava, vamos varrer o campeonato, vamos ganhar o troféu, entendeu? Pegar o troféu de ser campeão do torneio, assim, na somatória, né, era o prêmio máximo. Então, a galera se matava para treinar muito e varrer o campeonato e ganhar todas as categorias e sair com o troféuzão e tirar onda, provocar, fazer piadinha. Era essa movimentação. E tinha, como você falou, tinha essas casas noturnas que rodeavam as academias e todo mundo jovem, garotão, queria passear e dar uma volta na noitada, acabava se encontrando. Vira e mexe, tinha alguns tumultos, alguns insultos, aquela coisa de rivalidade, de sair com a camiseta da academia, aí ficar se olhando feio, aquelas coisas de também paquerar a mulher dos caras de lá, tinha tudo isso, né?
Aí piorou. Aí complicou. Mas, ó. Entendi. É, muita a juventude, testosterona, jiu-jitsu, balada, é uma coisa boa. Agora, eu tinha um foco muito grande em competir, treinar, e eu, maioria das vezes, eu namorava, né? Todo meu período aí, eu casei cedo, namorei muito, então eu não era um cara que estava na balada, eu saía muito pouco. Estava sempre treinando, estudando e dormindo, e ficava nessa rotina amarradão. Mais tarde fui contratado para trabalhar com o Demian, chamado por ele para treinar. E isso eu explico para os meus alunos. Eu não fui chamado para ensinar o meu jiu-jitsu para alguém. Eu fui chamado para melhorar alguém que já faz algo muito bem. Essa é a mágica. É uma tarefa difícil, né? Então, difícil é só uma palavra que eu não aceito, aprendi com o Marcelo Beren. Não, é sim. Só vamos tirar essa. É só uma situação que eu estou afim do desafio. Né? Então, e outra, aí foi outra, essa escola me deu esse aprendizado, e o Demian foi um. Assim, a PNL é uma ferramenta de modelagem de pessoas que fazem algo com excelência. E o Demian faz algo com excelência. Né? Nós fomos fazer testes físicos, né? A gente vai nos maiores centros de treinamento do mundo, e maior centro de treinamento do mundo, uma área é velocidade, potência, reflexo. Certo. Os do Demian são todos abaixo de um atleta de alto rendimento. Todos. Mas a conexão de timing dele, o autoconhecimento dele, faz com que ele, na hora de lutar, ele consiga dar 101% do que ele faz. Ele tem um poder de concentração e de foco e de clareza onde ele quer chegar. E eu fui aprendendo isso, além de aprender com uma pessoa que está com os 40 anos, né? Como lidar com um atleta que tem algumas condições de treino diferentes, alguns riscos têm que ser eliminados e, mesmo assim, tem que melhorar o desempenho, a performance. Sim. Então, esses desafios foram, puxa, me levando a ver o que fazia uma pessoa, que esse era o propósito, alcançar 101% da sua performance quando quer. Logo de cara, eu percebi que o judô era infinitamente mais difícil que o jiu-jitsu. Né? O jiu-jitsu, quando você cansa, você consegue dar aquela enrolada, dar uma segurada ali, fica por baixo, ou até mesmo por cima, dar o stall, né? dar uma enganada. Mas no judô não tem como. Até mesmo pelas regras, né? Você não pode segurar muito a luta, porque você toma pontos negativos. Então, eu tentei aprender a finesse do judô, né? A técnica, mas quando eu comecei realmente a competir no jiu-jitsu, eu adaptei o meu judô para o jiu-jitsu. Então, assim, eu sempre gostei de jogar por cima, por causa disso, né? Eu treinei também wrestling nos Estados Unidos, então eu sempre tive essa propensão de jogar em pé. Eu peguei algumas técnicas de judô que o Medi tinha, que eram muito, muito, assim, heterodoxas, né? Ele tinha umas pegadas diferentes, que eu faço até hoje. Eu fazia muito também, era estourada de pegada, não deixava pegar, porque era do judô, que são coisas que eu faço até hoje. Então, antigamente, eu me lembro, na faixa azul, faixa roxa, quando eu lutava, eu dava o kimono, pega aqui, eu pá, pegava, estourava a pegada, e já fazia a minha pegada. Por muitas vezes, lutas feias, claro, eu não conseguia derrubar, porque o lutador de jiu-jitsu bota a bunda para trás, né? se posiciona de uma maneira muito defensiva, mas eu levava um pouco na brutalidade, empurrando daqui na parte física, jogava para fora. Quando o atleta não tomava uma negativa de não fazer nada, de ser empurrado para fora, acabava me puxando para a guarda, ou dava uma queda. Então,
independente do caso, geralmente ele já estava cansado, cometia um erro, por causa desse meu domínio de troca de pegada e de posicionamento, né, de corte no tatame, de empurrar para cá, de empurrar para lá. Enfim, e isso eu peguei muito treinando do judô. E isso também é um fenômeno. Esse treino me proporciona muita alegria, né? Assistindo o desenvolvimento, eu comecei a perceber, Sandro, que se você jogar um estímulo num grupo desse nível, mastermind de jiu-jitsu, certo, eles criam muitas coisas. E a criatividade daquele grupo era fantástico. Nós tínhamos algumas ali foi uma escola de aprendizagem e treinamento. O André Galvão, ele tem a habilidade de imitar uma pessoa, do jeito de falar, do jeito de andar. Sabe, Silvio Santos? Ele tem essa, sim, habilidade. Só que ele tem essa habilidade de também lutar e reagir e tomar decisões igual a outra pessoa. Então, nós tínhamos... Quando teve a cisão, o Tererê tinha na chave dele Marcelinho Garcia para lutar no Mundial. Sim. Só que nós tínhamos um André Galvão que imitava o Marcelo Garcia falando, andando, se mexendo, indo para as costas, tudo. Nós finalizamos o Marcelinho Garcia, um fenômeno, puxa, fantástico, em 1 minuto e meio na luta. Graças ao André Galvão. O judô dele era totalmente diferenciado. A pergunta é, como é que você chegou no kart? Você chegou bem evoluído, né? Estava com uma bagagem boa, né? Eu já tinha já um histórico de jiu-jitsu, já treinei, como eu te falei, criança, treina, volta, para. Mas nunca levei muito a sério. Quando eu comecei com 16, 17 anos, eu comecei a treinar, a me preocupar com o preparo mais com o físico para a arte marcial, né? Para o judô, para o jiu-jitsu. Eu fazia muito boxe também, fazia muito muay thai. E aí, quando eu fui para o Carson, eu já tinha já um preparo físico um pouco superior do que a média dos atletas mais novos. Então, assim, logo de cara, lá no Carson Gracie, eram dois tatames, né? O tatame dos mais graduados e o tatame dos menos graduados, que era faixa azul para baixo. E, assim, já logo no segundo mês de treino, já o pessoal mais graduado, ô, Zé Mário, vem aqui, vem treinar com a gente. Aí eu comecei já a ir para o tatame dos faixa preta, os faixa marrom, os faixa preta, faixa roxa. E assim, a minha evolução, eu me sinto, assim, muito confortável de dizer que foi rápida, né? Primeiro porque eu tive a felicidade de conquistar o pessoal da academia, o pessoal me tratou muito bem. É o Cássio, uma pessoa excepcional. E, assim, bom treino é bom treino, né? Eu achava que eu era um bom treino. Apesar de não ter muita técnica, muita habilidade, que era novo ainda, estava em desenvolvimento, o meu conhecimento e até meu preparo físico, eu sempre gostei de me testar, né? Então, eu apanhava, mas eu continuava. E assim, eu sempre fui uma pessoa que sempre... Não pedi para parar, eu sempre continuei, batia quantas vezes fosse, mas eu sempre continuava. E você falou aí, ô Gabriel, desses treinos de taparia, né, cara? E como é que foi? Você tinha uma expectativa de MMA? Como que isso aconteceu? Foi incidental? Foi pensado? Como é que era isso aí? Cara, na verdade, a cultura da família Gracie é vale tudo, né? É botar o jiu-jitsu à prova com outras artes, ou não é essa coisa de campeonato medalha. Então, cara, a cultura nossa, dos que foram se destacando, que tinha aptidão para combate, a preparação era um dia enfrentar ou alguém para defender a nossa academia, como a gente tinha muito esses desafetos de, vai fechar a porta e vai fazer uma luta, só sai um, entendeu? Tinha essas coisas, essa mentalidade. Não só profissionalmente com os dois ganhando dinheiro, mas tinha essa mentalidade, ó, o
cara fulano não vai com a sua cara ou está desafiando o professor aqui. Vai ter que ir o aluno na frente, lutar com o melhor aluno dele lá. Então, você tinha que estar sempre pronto para qualquer desafio. É, e o Fabinho, ainda mais que o próprio Raia, ele estava lutando praia e tudo, né? Então, os alunos seguiam o professor também, né? Né? Acho que era uma tendência, né? E como é que era, o Gabriel? O Raia fazia aí os camps antes das lutas dele lá? Como é que era, cara? Ele chamava vocês para ajudar no camp? Fazia muito... Né, submission, ou só era taparia? Como é que era o treino dele? É, quando o Ryan já estava nessa fase de Pride, o negócio profissionalizou mais, né? Então, assim, os camps eram bem focados com o nutricionista, com médico, com preparador físico, aí as luvinhas, já usava a luvinha que ia fazendo o campeonato igualzinha do Pride, o bocal já certinho que ia lutar, a conquilha, já fazia tudo, os horários do Japão, a gente treinava, o Raya tinha um ringue dentro da casa dele, a gente treinava de madrugada para fazer imitar o horário do Japão. Que legal, show de bola. Então, cara, é muita experiência boa. E a tua experiência com MMA, Gabriel? O Vale Tudo, cara, já pegou um pouquinho de Vale Tudo também, né? É, eu peguei essa transição, né? Quando começou, ainda estava... O que, que me favoreceu? Eu sempre tive muita dificuldade de baixar o peso em cima da luta. Então, assim, nessa época que eu estava lutando, que eu comecei a lutar em 2003, ainda não estava essa neurose por baixar o peso, essa competitividade do MMA, de categoria, de ranking. Então, eu consegui me inserir no 93 quilos, eu baixava do 97, que é o que eu pesava na época. E aí deu certo, minha estreia foi com o Yuki Kondo no Japão, um cara que estava nocauteando os brasileiros com joelhada, um cara perigosíssimo. E eu tive que, foi a oportunidade que eu tive, né? Eu estava tentando fazer como todo mundo faz, um escalonamento, vai pegando experiência, vai galgando novos desafios conforme vai criando experiência. E no meu caminho foi o inverso, eu já comecei fazendo uma luta que seria depois que eu tivesse mais experiente, mas... Conseguiu arrancar um empate do Yuki Kondo no Japão. Fiquei aguardando novas propostas, só que o empresário que a gente estava usando na época era o mesmo do Renzo, o mesmo do Rodrigo, o mesmo do Daniel, que era esqueci o nome dele agora, um japonês, acho que é o Kawasaki. E aí... O cara estava muito busy, ele estava priorizando quem estava dando mais dinheiro. Então, eu acabei perdendo o time. E aí, comecei a regredir, voltei a lutar no Brasil. Aí, começou a querer lutar evento que vai encher, que vai dar público. Desafio, de novo, Godoy Macaco, Ryan, aquelas coisas para dar público. E fiquei nessa e acabou passando. E aí começou a baixar muita categoria, aí fiquei para trás. Não consegui acompanhar. Mas você tinha essa vontade de seguir no MMA ou era uma coisa assim mais para cumprir tabela ali naquele momento? Você queria mesmo? Cara, eu queria ter sido um campeão, sim, do MMA. Mas, como eu falei... A falta de ter uma estrutura com um bom empresário e essa profissionalização que exigiu muito baixar o peso, esses foram dois fatores determinantes para eu não conseguir ter progredido. Pô, deixa eu perguntar, qual a tua altura, Gabriel? Eu tenho 1,76. É, cara, 93 quilos, realmente você tinha que baixar, né? Porque é um peso pesado, né, cara? É uma exatamente. Loucura, né? Você teria que lutar aí, tipo, na casa dos 80, você... alguma coisa, né? Mais ou menos, eu ficava acompanhando. 93 nessa época, no UFC, era o Lyoto Machida.
Aí tem aquela aí, questão da envergadura, né? Muda muito a envergadura dos caras, né? E aí você viu rapidamente que o Lioto, por conta dessa pressão de aparecer cada vez cara mais comprido e mais pesado, começou a baixar de peso. É verdade. Realmente essa tendência acho que ainda permanece hoje, né? A gente está conseguindo. Lógico, tem atletas de todos os biotipos, né? Mas assim, depois da era John Jones, a gente vê vários Adesanya, né? Vários atletas longilíneos, né? Que a gente fala, que é o cara magrelão, compridão, né? E aí ele cria, lógico, uma dificuldade aí para os atletas que têm um biotipo mais, entre aspas, normal, entre aspas, né? Agora, ô Gabriel, bom, você falou aí que começou em 2002, né, com o Yuki Kondo, né, cara? Faz, pô... 2003. E realmente, o Yuki Kondo, pô, nessa época, realmente foi uma luta, um empate é difícil, porque era um cara realmente que estava ali, se não no auge, estava perto do auge, estava caminhando para o auge dele. Muito bacana o que você falou. Eu queria trazer essas sete virtudes para dentro do ecossistema, como você colocou de certa forma, aí, do nosso jiu-jitsu, do dojo, e de que forma que a gente lida com isso, a gente aprende e como a gente vem melhorando. Né? O Léo de hoje não é o mesmo Léo de 10 anos atrás, assim como eu também não sou mais o mesmo. Então, justiça. Né? Vamos falar do primeiro. Justiça. Como a gente lida com isso no nosso dia a dia de uma academia, de um dojo, e com os alunos, ou a pessoa como aluno de alguém, né? O que você tem a falar disso, Léo? Eu acho que você tomar atitude baseada em retidão, né, Sandro? Como é que se fala isso? A palavra em português é... sem ser impactado por, né? Tem que ter uma integridade, não baseada nos seus interesses, mas baseada em retidão, no que é certo fazer. Mesmo que aquilo não vá me beneficiar financeiramente, ou não vá me beneficiar de qualquer maneira, mas é o certo, eu tenho que ponderar e, às vezes, até engolir seco, né? Porque, às vezes, não é o que é o mais, entre aspas, interessante, né? Mas o fazer o certo é muito importante. Então, é muito importante, às vezes, você fala, respirar, né? Você tem uma coisa, às vezes, que você me faz uma pergunta, fala, pô, deixa eu... Aqui tem um termo que se fala, let me sleep on it. Significa, deixa eu dormir nisso. E, às vezes, cara, você acorda com a resposta. Sim. Você estava incerto sobre o que responder na hora, às vezes você acorda com a resposta. Então, até o subconsciente, né, cara? Então, a sua reflexão, a tua... paciência, o teu senso de justiça em julgar, né? Em julgar aquilo de uma forma justa. Você, isso aí, o Hélio Gracie já falava isso. Você tem a versão nova do livro dele, tem as anotações dele, entendeu? E ele fala que nenhum vilão, entre outras palavras, que eu não lembro as palavras erradas, mas que nenhum vilão gosta do julgamento de um juiz contra ele, entendeu? Mas querendo dizer que, né, a observação é muito importante. E se o cara tem a conduta errada, é claro que ele não vai gostar do teu julgamento. E aí, às vezes, até vem uma palavra errada. Pô, você está me julgando. Né? Não é julgar. Se você está numa posição de líder, você tem que estar observando o que é positivo e aplaudir e incentivar. E você tem também que tolir e cortar o que é negativo, né? Porque senão se torna uma coisa viciosa. Então, é muito importante o senso de justiça. Você, às vezes, em momentos de fraqueza, quando aquilo te perturba, aquilo te incomoda, você tem que dar uma pausa e falar, cara, o Sandro me aborreceu. Mas ele me aborreceu, mas entre as palavras, caso tiver... Nunca aconteceu entre eu e você, mas caso as palavras tenham sido rudes, entre as palavras rudes, tem uma verdade. Então, entendeu? Eu tenho que falar, pô, meu irmão, você está certo, mas da próxima vez fala de uma maneira melhor, mas, entendeu? O que mostra até uma fraqueza minha de não aceitar a verdade de uma maneira dura, entendeu? Então, eu acredito, cara, que o jiu-jitsu é uma forma, é uma arte de equalização. Então, você começa a entender duas palavras que eu
Uma vez me perguntaram o que é a precisão. Entendeu? E eu defini a precisão como a falta de exagero e a falta do não suficiente. Entendeu? The lack of overdoing and the lack of underdoing. Quando você não tem o não suficiente e você não tem o demais, o que você atingiu? O ponto certo, a precisão. Entendeu? E isso vem junto com a justiça, né? A justiça requer bastante estudo, né? De caso, maturação. Exatamente. Não dá para você tomar atitudes rápidas e não pode. De imediatismo, né? Então, não pode ser impulsivo, né? Não pode ser impulsivo, né? Tem uma questão até que eu ia colocar sobre também a questão do professor e aluno, né? Que tem muito que pensar sobre os atos, né? E sobre as promoções e sobre as condutas de avanço, né? Como conduzir isso, né? Porque às vezes você tem um aluno muito querido, mas não necessariamente a ponto de avançar, né? E você tem que ser justo, né? E não agir com o coração também só, né? Eu vou te falar uma coisa agora, que é um grande exemplo, que você está pronto, está prestes a vivenciar isso, cara, em breve. É quando você tem o teu filho ou tua filha no tatame. Porque você não pode cobrar demais e ser injusto com ela, porque eu sou o teu pai, tu tem que ser melhor que os outros. E você também não pode favorecer ela, porque ela é tua filha. Então, cara, é uma coisa, é um aprendizado com muito... Você vai vivenciar isso agora em breve, graças a Deus. Em breve a tua filhota vai estar brincando com você no tatame, então você não pode. Ah, tu tem que ser perfeita, porque você é minha filha, eu sou faixa preta. Nada disso, cara. E ao mesmo tempo não pode ser, ah, aqui tu faz o que tu quiser, porque eu sou o professor, entendeu? Então existe uma linha. Isso, cara, tem a ver com a justiça, porque eu não posso criar expectativas injustas com a minha filha, entendeu? Quando precisa. Essa era a mágica, né? E foi por aí, indo ao centro, o que isso também, de novo, obrigado, Demiamaia, obrigado a toda essa cadeia, né, de pessoas que, conectadas, que chegou a esse ponto, e eu pedi para o Demiamaia, eu preciso me capacitar. Não é? Nós vamos trabalhar num nível muito alto de exigência, e não é fisicamente que a gente vai ganhar isso. A gente vai ganhar isso mentalmente, emocionalmente, e nós vamos ganhar isso desenvolvendo cada área, dando atenção a cada área da sua vida, não deixando nenhuma de lado. E aí eu fui a centros de treinamentos de atletas de alto rendimento, tirei um pouco o lado físico, técnico dessa área, reação do movimento, essas coisas, e fui no mental e no emocional. Fui levado a cursos para alta performance pessoal. Né? Então, independente se você é atleta, se você é cientista, se você é empresário, se você faz parte do exército, você vai trabalhar a sua autoliderança e o seu poder de, eles chamam de coeficiente de adversidade. Qual é a sua capacidade de se autogerir em adversidades? Puxa, quando eu fui fazer esses cursos, eu vi que nada mais era do que treinos de jiu-jitsu, que eu podia fazer isso todo dia. Era só eu ter as investigações corretas, as perguntas corretas, a atenção no momento correto. E aí, putz, aí ficou tudo fácil. A nossa arte marcial, assim, de novo, dando... O MMA me dá contato com quase todas, parabéns a todas, mas a nossa, ela abraça a adversidade. Isso faz com que a gente sinta, não que a gente veja ou que a gente ouça. Quando a gente vê e que a gente ouve, a gente quer adivinhar o que vai acontecer. Mas quando a gente sente, a gente está presente no aqui e agora e tem que agir com isso. Então, a nossa arte é fantástica. E dentro de um treino,
você passa por desconforto, situações difíceis, por dor e por insegurança. Isso é que transforma uma pessoa. Você pode passar por isso todo dia, várias vezes. Não tem tratamento igual. Sensacional, né? Sensacional. Ô, Sandro, eu gostaria de ler uma notícia aqui, que eu não sei se o Messi vai lembrar, e eu gostaria de ler. Ela é do dia 1º de dezembro de 71, ano que eu nasci, tá? Ô, Messi, veja só se o senhor lembra dessa notícia aqui, tá? Adegar Florentino, conhecido por Toro Moreno, campeão do judô do Espírito Santo, há dias desentendeu-se com 6 marinheiros em Vitória, aplicando-lhes violenta surra. Entendeu? O senhor bateu em 6 marinheiros lá em Vitória, é isso? 6 é apelido. 6 é comentário de quem não viu. Eles eram em 20 e poucos marinheiros. Sensacional. Isso eu fico até assim, raciado, porque se tem alguém que é fã da Marinha, isso foi um acidente na minha vida. Porque eu sempre imaginei ser marinheiro. Se tem alguém que é fã da Marinha, sou eu. Eu não tenho receio, não falo isso, não, mas eu sempre quis. Então, eu ia ser professor na Marinha de Jiu-Jitsu. Foi quando aí isso atrapalhou tudo minha vida, mas aí a Marinha me recebeu, depois recebeu meus filhos. Eu quero aproveitar o momento e agradecer a todos aqueles marinheiros, aqueles tenentes, sargentos, coronel, que me receberam, porque eu fui muito bem recebido, eu e minha família. Muito obrigado. Agora, deixa eu fazer uma pergunta, Fábio, porque muitas pessoas perguntam como é que faz para um lutador lutar com... a gente fala hoje com múltiplos ataques, pessoas atacando, né? Como é que você faz para lutar com mais de um adversário? Principalmente quando tem monte, um só que bate. Aquele que está batendo toma conta e cobra a gente. A gente se defende com ele. Aí eles batem nele. E quando você bate no mais forte, os outros vão embora, né? Os outros ficam abrindo. Aí começa a correr, vai afastando. Aí eu peguei o forte, chamava Guedes, né? Aí, mas isso aí, eles tiveram... Aí me pediram revanche. Eles voltaram num dia de segunda-feira, na academia que eu tinha com o japonês, o Yamaguchi, metralharam tudo, me amarraram, me levaram para o quartel, me deram uma coça. Você nem imagina. Essa inclusive, mestre, esse depoimento que o senhor está dando aí, saiu no jornal também, né, falando, né, que, olha aqui, ó, marinheiros invadem curso em Vitória, né, que era ali na Praça Getúlio Vargas, né? Justamente. Judô Clube Yamaguchi, né? Judô Clube Yamaguchi. E eles chegaram armados, né, mestre? Foi me atralharam tudo, me amarraram, estava de kimono, estava dando aula, tinha 70 alunos em aula. Isso aí em represália a surra que o senhor tinha dado neles, é isso? É, justamente, né? Porque eles botaram me amarraram, botaram no ônibus. Eu tenho até vontade de fazer um filme fazendo toda a cena da tortura que eles fizeram comigo naquela noite. Que ano isso, Fábio? 70? Você falou? 71. Foi em novembro de 71. Isso é verdade. O cara arranja briga com os militares em plena ditadura militar. Não. Em pleno prostíbulo, rapaz. Era um prostíbulo. E eu mandava, eu tomava conta, eu segurava. São Sebastião. Ô, mestre, então vamos voltar um pouquinho. O senhor era, assim, a briga começou porque o senhor era segurança, é isso? O que aconteceu? É um dia antes, teve uma competição de judô. E meu irmão era o cara cotado, era o que ia ganhar o campeonato. Ele perdeu. Perdeu no sábado. No domingo, eles foram passear. Os meninos foram passear lá. Aí foram lá para o postíbulo, São Sebastião. E lá aconteceu uma briga do meu irmão com eles. Aí meu irmão, bêbado, foi brigar com eles, caiu de um carro, bateu com o supercílio na maçaneta de um carro e sangrou muito, era inteira chuvoso. Caiu na poça d'água. Uma das mulheres da mundana veio correndo, todo mundo matar o seu irmão. Quando eu cheguei lá no local... Estava meu irmão numa poça d'água, o sangue aumentou, porque caiu dentro da água, da poça, né? Eu vi aquele rio de sangue, eu apavorei. E ele fingindo de morto. Eu quis tomar a decisão, a dor, né? Cerquei o ônibus. Foi um negócio muito chato naquele dia. E aí foi toda essa briga aí que aconteceu, né? Aí, né, eu já
vingando irmão, né? Graças a Deus não morreu ninguém. Mas costela faturada, crânio sacudido, foi um encrenca danado. Eu empilhei o cubículo da delegacia, eu invadi a delegacia, põe a chave com um cabo que estava de serviço da PM, e o cubículo cabia quatro, na época era para quatro pessoas. Eu botei isso tudo no cubículo. Montuei assim, eu montuava no porta-malas do carro e os amigos levavam e jogavam lá dentro. O negócio não foi bonito, não. Agora, Karen, olha só, tem alguns lutadores que eles fazem um personagem, né? Eles são aqueles rotheads, né? São bravos, tá? Falam trash talk, né? Você acha que todos eles, aquilo é uma encenação, é um personagem? Ou você acha que aquilo é a personalidade dele mesmo? Você que vê eles fora da jaula, né? Da câmera, fora da câmera. Fora da câmera. O que, que você acha? Eu acho que depois de o Conor McGregor, o UFC inteiro pensava que tenho que falar mais porque você pode pular a fila, sim, right? Jump the line. Para uma chance uma pelo colocação título. Melhor, né? Sim. Se você pode falar, você pode lutar para o título. E acho que muitos dos lutadores não gostam de trash talk. Lixo, right? Would you say like, yeah, right? Mas eles sabem que tenham que fazer por causa de os fãs gostam e por causa de a mídia pode me ajudar com eles, you know, com lutas, com as próximas lutas. Mas acho que há muitos que gostam, como like Sean Strickland, e you know, ele gosta muito de falando trash talk, mas depois muitos, eu disse, penso que o maior sabe que é um parte do trabalho, mas não significa muito. Eu não, you know, com certeza não estou, you know, falando coisas verdades, you know, like it's just um parte do jogo. Faz parte do show, né? Pelo que eu entendi que ela falou também, é necessário que haja sempre um personagem outro desse, porque o show precisa desse tipo de personagens. E aqueles que querem pular a fila, né? Rapidamente, dar um jump. Outra coisa que eu ia falar, para nós brasileiros, você sabe bem disso, que o primeiro que fez isso e realmente machucava os brasileiros é o Chael Sonnen, né? Ele chegava a machucar os brasileiros porque a gente ficava com ódio dele, né? Sim. Então ele era um bom personagem. Né? Oh, my God! Amo o Chael, mas nos anos passados, nos anos antigos, estava com vocês. Eu não gosto do Chael. O que ele disse? O que ele disse sobre Nogueira? You know what I mean? Like, no. E, na verdade, Dana, é secreto. Dana disse que quando eles tenham que ir a Brasil, ele não gosta de ser, ou gosta de não ficar no mesmo carro do Chael. E vocês lembram o Brian Stann? O lutador Brian Stann, e ele, antes de ser lutador, ele estava um soldado, like, muito respectivo. Like, ele tem, you know, like, yeah, foi. E Brian Stann me conta uma vez sobre ficando em Brasil com Chael e os planos de, you know, how would I say? De fugar, se, uh, se,
se coisas mal está fazendo com Chael. E eu sei que muitos brasileiros não gostam de Chael, mas agora acho que eles sabem que foi parte do jogo. Ele tem um coração muito grande, gosta muito. Ele tem Submission Underground Grappling, ele gosta muito do grappling. Ele está fazendo coisas muito bem para aumentar, like, para crescer o BJJ, right? Para to grow it. So, no. E amo trabalho com Chael, por causa de quando eu estava trabalhando juntos no FS1. Gosto muito quando estava no ar, estava ao vivo. E eu acho que, hey, olá, Chael, que pensa sobre isso? E, like, eu posso, poderia, how do you say, like, lob up a softball? Like, eu poderia, you know, perguntar ele com alguém alguma coisa muito fácil, e ele pode, you know, like, he could just take it and hit it out the park. So, I don't know how to say that phrase. Passar a bola. So I would give him something easy. E os olhos dele são sempre estava what's the word? Como um brincadeiro, see? Like, I don't know. He's always playful. Like, he just, his eyes are playful. Ele é brincalhão. Yeah, exactly. Não, gosto muito de Chael. Agora, Kevin, espera um pouquinho. Né? Peraí. Ô, Sandro, deixa eu fazer a pergunta, então. A pergunta séria agora. Kevin. Who is the number one in trash talk? Quem é o número um no trash talk? Charles Sonnen ou McGregor? Oh, é difícil. I mean, oh. It's red panty night. Who the fuck is this guy? I mean, like, I don't know. Acho que Conor e dos melhores do mundo. Mas, cada semana, Chael está dizendo alguma coisa louça. Ah, é difícil. É uma pergunta difícil. Eu acho que pode... Eles têm estilos diferentes de trash talking. Sim, né? Estilos porque diferentes. Na minha opinião, o Chael é um cara inteligente. Sim. Então ele coloca o trash dele de uma forma inteligente. E o Gregor é mais agressivo, né? Agressivo. Ele quer matador, quer matar em uma frase, né? Sim. É o que eu penso. É, o senhor citou aí esse desafio com a Academia Gracie, né? É, esse desafio foi muito importante para mostrar pro Rio de Janeiro que existia a Academia Fada, né? Fala um pouquinho desse desafio aí para a gente, então, mestre. Isso. Então, nós vamos lá. Nesse desafio aí da Academia Fada com a Gracie, né? Então, alguns conta a história que foram 20 atletas, né? 20 atletas. Mas ninguém sabe o nome desses 20 atletas. Nós sabemos o nome de alguns. E, inclusive, até conversando com o grande mestre Coutinho, que hoje tem aí por volta aí de seus 83 anos de idade também, né? Que já fez parte aí do segundo time, juntamente aí com o grande mestre Jonas, né? Então, vamos lá. É, nesse time que eu sei que lutou contra os Gracie foram Aderbal Baptista, que é o pai de Hércules Batista, hoje mestre oitavo grau, que é grande mestre Aderbal Baptista, faleceu com mais de 80 e poucos anos, uns 82, 81. José Guimarães, José Português, Toninho Turco, Sindoval, Orivaldo, Nilo Gutierrez. Esses daí foram os principais atletas do grande mestre Fada.
que participou desse combate. Até quando eu toquei no assunto do mestre Coutinho, tiveram alguns atletas, assim contado pelo grande mestre, em alguma ocasião aí, lá no passado, de que alguns atletas da estivador do Carlos do Porto, ao qual ele fazia algumas aulas também, dava algumas aulas, e contando aí o grande mestre Coutinho, teve sim a participação de alguns atletas do grande mestre Fada, que era lá do Carlos do Porto, ao qual ele era fiel, como eu falei anteriormente, né? Então, esse é o relato que eu tenho a respeito desse combate de desafio da Fada contra versus a Grace, na década de 50. A Academia Fada, ela participou de vários desafios com a Academia Grace, tá? Vou falar de forma bem resumida. O primeiro desafio, que eu acho que acredito que o senhor deve estar se referindo, ele foi feito em janeiro de 55. Tá? Correto. Ele foi feito via jornal, tá? Em janeiro de 55. Esse primeiro desafio, no montante, a Academia Grace saiu vitoriosa. Tá? Então, a Academia Grace, ela teve mais vitórias, teve alguns empates, algumas derrotas e algumas vitórias. No montante, a Academia Grace ganhou. Agora, é muito importante, eu não vou ficar listando nome aqui agora, que são vários nomes, não é isso que acho que não é isso que é relevante agora. Tá? Eu acho que cada um tem uma leitura desse fato. Eu acho que a leitura que eu tenho desse acontecimento é que o mais importante não foi quem ganhou, quem perdeu, lógico que isso é importante, tá? Isso aí depois a gente passa mais para frente, divulga mais para frente, mas eu acho que o mais importante foi que em 55 a Academia Grace já era uma potência, tá? Era uma academia que já era estabelecida na Avenida Rio Branco, e a Academia Fada teve uma coragem muito grande de se dispor a enfrentar, né, a Academia Grace. Eu acho que isso, na verdade, é o mais importante desse fato, tá? É a coragem, né? É a disposição do Oswaldo Fada de se apresentar em desafiar a academia que era a mais poderosa do Rio de Janeiro em termos de tamanho, né? Que era a Academia Grace, da Avenida Rio Branco, tá? Então, eu acho que assim, eu não queria ficar me atendo a esses detalhes, mas quem ganhou de quem, como foi, não. Tá? Eu acho que o mais importante realmente é que teve o desafio, tá, público. O Hélio Grace aceitou de forma muito respeitosa esse desafio. Foi feito, né, foram feitas as lutas e a Academia Grace no montante ganhou. Tem uma questão técnica para ser ressaltada? Por que ganhou? Porque ganhou por quê? Por sorte? Ou tinha algum diferencial de treinamento? O senhor pode falar alguma coisa sobre isso? Nós sabemos que foi mais a parte da chave de pé, né? A omoplata e o estrangulamento. Esses foram os golpes mais usados pela Academia Fada. Bom saber disso, porque apesar da história, eu acho que essa conotação técnica de como treinava um, como treinava o outro, e qual era a diferença, porque ambos eram jiu-jitsu, né? Eu vi uma entrevista do seu irmão, né? Vi várias entrevistas daquele UFC aqui do Brasil. Né, o primeiro UFC que teve no Brasil, né, no primeiro, falando do primeiro, cara, tá no ano... Ele quer 17,5. Ele quer polêmica, isso, do 17,5, que como bagunça. Como é que foi essa organização aí, cara? Conta pra gente aí. Cara, foi uma desorganização, né, cara? Foi uma bagunça. Porque... Que ano que foi isso aí, Fernando? Fala pro pessoal aí. 98. O Mário, eu dava lá na Fórmula, né? Maior academia do Brasil, primeira academia dentro de um shopping, academia maravilhosa. E o dono, Maneco Carrano, chegou e falou: quero trazer o UFC para o Brasil. Eu liguei para o Mário e falei: Mário, o Maneco quer trazer o UFC para o Brasil. Aí o Mário falou: como eu faço? Eu falei: não sei, se vira. Desliguei o telefone. Aí o Mário começou a correr atrás. Chegou no Dan Severn. O Dan Severn levou o Mário para assistir um UFC. O Mário foi pedir um pôster, estava com um cartão, enfiou no bolso. O Mário depois foi ver o cartão, era o cartão do Bob Mirovich, presidente do UFC, sócio do Horium. O Mário ligou para o Bob e falou: Bob, quero levar o UFC para o Brasil. Aí o Bob falou: você sabe quantas pessoas me ligam todo dia para levar o UFC para o Brasil? Várias.
Ele falou, mas você me ligou no dia certo porque eu estava pensando no Brasil agora. E aí foi que começou a ideia. Depois de 2 semanas, o Mário estava no Brasil com o Bob Mayrovich. E foi aí que eu recebi o Mário, Bob Mayrovich lá, e começamos a fazer toda a logística. Levei ele na Ípica de São Paulo, levei ele no São Paulo Futebol Clube, aí levei ele no ginásio da Portuguesa, onde nós tínhamos feito o Brasil Open Fight com o Roberto Leitão da Luta Olímpica e o Marcelo Portinari. E o Júlio Pignatari foi o cara que botou a grana. Aí ele falou, ó, o melhor ginásio é esse da Portuguesa. E aí começou toda a tramitação legal através da Trafic. Trafic. Foi aí que o Batarelli, né, o Batarelli era o cara muito ligado à Trafic. E aí começaram a organizar. E aí nós começamos... Mas na época, eram dois moleques, eu e meu irmão, que... jogamos a moeda para cima e aconteceu. Tanto que o Bob Mayrovich falou, como é que eu posso te recompensar, Fernando? Eu falei, me deixa arbitrar uma luta. Ah, eu ia perguntar isso. Aí ele me deu duas lutas preliminares. Uma foi do Túlio Palhares e a outra eu não lembro o nome. E essa foi a minha compensação de ter feito tudo que eu fiz. Foi bom. Foi bom. É, então... E aí que eu cheguei pro Mário, o Mário, eu falei pro Mário, você devia arbitrar lá, velho. Vai lá e mete a cara. Foi aí que o Mário chegou pro John McCarthy e falou, pô, como é que faz pra ser árbitro? Aí ele falou, vem aqui que estamos precisando. E o John McCarthy foi o mentor do Mário na arbitragem. E você também já é árbitro, né, Fernando? Sim, então, mas aí eu comecei desde, cara, quando tinha, como é que chamava? Não sei se era o UVC, no Rio de Janeiro... No Metropolitan, eu vivia trazendo os americanos para ir lutar e eu pedia, falava, quero arbitrar. E aí eu sempre arbitrei. Naquela época. É o IVC do Bartarelli também? Não, o Bartarelli era arbitrar. O Bartarelli não deixava ninguém fazer nada, né? O Bartarelli batia escanteio e corria para cabecear. É o Didi Mocó no filme dele. É ele mesmo. E agora botou a peruca nova, então tá bonito. Ô, Fernando, e as histórias aí, cara, dos bastidores, é alguma boa pra gente ou não? Cara, bastidores desse UFC foi brabo, cara, porque cheguei no hotel, o Vitor não saía do hotel. E o Carson espumava, e de repente saiu o Álvaro Romano, meu irmão, o Vitor não vai lutar. Nossa. Falei, como assim? Cara, não tá bem. Aí fui lá, falei, Vitor, vem aqui, vamos fazer um negócio. E comecei a conversar com ele. Pô, vocês são o maior do Brasil, do mundo, entendeu? Aquela, o cage do UFC é seu, cara, ninguém pode. E aí comecei a conversar com ele e falei, vamos fazer o seguinte, eu vou te levar no meu carro particular. Eu tenho acesso onde ninguém tem pelo ginásio, eu boto você dentro do camarim e ninguém vai te ver. Ele falou, tá bom. Aí entrou eu, Carson, o Vitor e o Álvaro Romano. Entrei de carro, fui lá no ginásio, botei ele num vestiário só para ele. Peguei um cara da polícia, falei, vem cá. Tranquei a porta, deixei eles trancados dentro do vestiário sem ele saber. Falei, não deixa ninguém sair daqui. Até eu voltar. E aí o Vitor ficou lá, todo mundo conversando com ele. E aí foram os 8 metros de porrada que todo mundo conhece. E vem cá, por que aconteceu? O que aconteceu com ele? O que você acha que aconteceu com ele? Cara, eu acho que é a pressão psicológica, né? Porque o Vanderlei chegou muito confiante e as histórias de bastidores que as pessoas começam a mandar recado. Isso é uma coisa que ninguém vê. E só a gente que está lá sabe, dentro do hotel. Então passava um do time dele e falava, porra, chegou aqui cheio de vontade, vai arrancar a cabeça do Vitor fora, fala para ele que a hora que ele quiser eu pego ele, se quiser. E começa aquelas coisas, né? A pressão psicológica. Eu acho que o Vitor sentiu um pouco essa pressão. Um pouco não, bastante, né?
Eu estou sendo generoso. Eu acho que isso também é a luta, como foi, né? Aqueles 8 segundos, quantos segundos foi aquilo lá? Uma loucura. 30 segundos, 8 metros de porrada. É, eu acho que foi reflexo de um cara que estava contido lá com aquele, sei lá, receio mesmo. Aí ele saiu que nem um maluco. Eu vou acabar com isso aqui de uma vez ou vou morrer. A hora que ele acertou a porrada, a primeira porrada, ele até fala, né, na entrevista dele, a hora que ele acertou a primeira porrada, ele não parou mais. Que loucura. Pô, foi tão emblemático essa luta que ninguém sabe as outras lutas, né? Eu, por exemplo, não me lembro de nenhuma outra. É, como é que é? Jeremy, não, ele Horn... fez outras boas lutas, mas essa daí foi certamente a luta mais emblemática. Foi essa luta que projetou o Vitor Belfort, né, pro estrelato. Foi essa não, parte. Eu digo assim, eu digo o evento, eu não lembro das outras lutas. Não lembro das outras lutas. É, eu acho que é Frank Shamrock e Jeremy Horn, uma das lutas que me marcaram também, porque eles caíram no meu pé e tinha uma briga entre eles fora, que um começou cuspindo o outro e ninguém viu o Shamrock cuspindo na cara do eu acho que era o Jeremy Horn, e chamando ele de nome, que vou pegar sua mulher e vou fazer isso, e pau, soco na cara. Foi pesado o negócio. E vem cá, e depois que terminou aí a luta, como é que você tem algum bastidor para contar do Vanderlei? Como é que ficou o negócio, pessoal da luta, da chutebox? Cara, não, porque eu não vi, né? Eu não, depois disso aí, foi tirar as coisas do ginásio, porque assim, a gente não tinha nem transporte para levar os atletas. Chegou na hora para tirar os caras do hotel, primeiro que não tinha ring girl. Aí, como a gente estava na Rua Augusta, nós começamos a juntar a ring girl da Rua Augusta. Cara, Brasil. Muita maluquice, cara. Brasil. Essa parte, o Fernando, não podemos nem, né? Não podemos nem pedir muitos detalhes. Que nós, não. Já ficou claro. Já ficou então, claro. Já mas ficou aí bem claro, eu já. Tinha um aluno, o Fernando Rigobello, que era modelo, que ele era casado com o Nick Evans. Sei. Sim. Ele tinha agência, eu falei, Rigobello, me salva, velho. Aí ele mandou umas menininhas lá, muito bonitas. Aí salvou as Ring Girls. Aí chegou na hora, tinha que encostar um ônibus para levar os atletas. Cadê? Não tinha ônibus. Aí taca Fernando e Mário ir para a rua, ligar para aluno, ó, vem para cá agora, vai levar os caras pro evento. Aí meus alunos começaram a vir de carro, levaram os caras principais, aí o resto eu parava as combis de lotação. Nossa! Para! Começava a enfiar o staff do evento, mulher, técnico. Cara, que loucura. E deu mas, certo. Cara, o evento saiu. Que legal, cara. Então, Léo, coragem. Pô, esse tópico, né, ele é muito associado à arte marcial, né? A gente tem que ter muita coragem para ir a um dojo, né? Acho que é o primeiro ato, né? Ir. Muitos falam, poxa, será que eu vou, né? Eu tô fora de forma. Então, e depois que a gente tá lá, né? A gente tem que vencer vários obstáculos todos os dias, né? Fora também essas questões marciais e da luta em si. O que você tem a dizer sobre coragem? Eu concordo com tudo que você falou aí, mas tem mais que isso, cara. Nos dias de hoje, Sandro, você tem que ter coragem para viver, entendeu? É verdade. E a prática no dojo correto, de qualidade, autêntico, ela fortalece essa coragem, reforça essa coragem. Ela leva a tua coragem para um outro nível. Porque existe a coragem está ligada ao autoconhecimento, né? e a evolução. Então, você, no dojo, você descobre ali onde é que você está. Porque você pode ter uma, como é que se fala isso, uma persona de corajoso. Você pode, por exemplo, se você anda engravatado, com Rolex no pulso, com um terno feito por um alfaiate, você pode passar para os outros que você é corajoso e seguro.
Quando você chega no dojo e bota o uniforme igual a todo mundo, e você, é, independente do teu status financeiro, social, o que seja, você tem que seguir, você é visto como qualquer um, como todos, como apenas um a mais no grupo, você realmente está de frente a frente com a tua realidade, né? Porque você realmente vai ver o nível de coragem que você tem, né? É claro que eu acredito que todos têm nível de coragem, e aí que tem que estar muito associado com a justiça, porque se você parar para pensar, o cara que rouba um banco, ele tem que ter coragem. Por isso que a retidão tem que vir alinhada com isso tudo, porque ele não pode usar a coragem dele para uma prática errônea, uma prática negativa. Ele tem que usar a coragem dele até para... Cara, Sandro, isso aqui é uma fraqueza minha. Eu tenho que ter essa coragem para falar, Sandro, ontem tu me chamou a atenção, cara, e eu te xinguei. E hoje eu dormi, e na verdade eu cometi dois erros. Você estava certo sobre o primeiro erro, e eu cometi o segundo de xingar. Então eu descobri a fraqueza, e eu tenho que melhorar isso. Então obrigado por me acordar para isso, obrigado por me desafiar a me elevar para um nível melhor, entendeu? Uma versão melhor de mim mesmo. E a coragem, né, Léo, ela também está emitida, né, na filosofia do Gracie Jiu-Jitsu, né? Porque segundo o Hélio, Carlos, eles sempre colocaram que o Jiu-Jitsu é uma arma, né, um instrumento para fortalecer o... Fala. E outra, eu posso estar errado, mas o que eu sei é que a coragem é a virtude primeira do professor Hélio. Porque pensa nisso, você tem que ter coragem para ser humilde. Você tem que ter coragem para ter justiça, você tem que ter coragem para se desculpar, você tem que ter coragem para enfrentar a realidade, para enfrentar uma luta, dentro ou fora do dojo. Então, coragem é muito importante. Você tem que ter coragem para ser honesto, né? Coragem para tudo. É, e o nosso grande mestre Hélio Gracie foi um homem de muita coragem mesmo. Em vários, comprovadamente, historicamente, né, falando, né, em vários atos, né, como ser humano, tentando ajudar pessoas, ou como lutador. Perfeito. Ou como idealizador, né, de colocar essa ferramenta transformadora que é o jiu-jitsu para muita gente. Né? É muito bom a gente enfatizar que, já lembrando dele, que o tema que você trouxe aí hoje, né, para os teus seguidores, é um tema que ele vivenciava no dia a dia. Não era, o jiu-jitsu para ele não era uma prática física. Ele envolvia a mentalidade do guerreiro, espiritualidade. Ele acreditava que ninguém... ninguém recebia o que não merecia, entendeu? Acreditava na coragem, nas virtudes, e era um exemplo, né, de vida virtuosa, né? Claro, não sendo perfeito, como a gente já falou que a gente também não é, mas em busca, né, de uma vida, em viver uma vida de excelência, que é o importante, né? Bom, eu vou dizer, eu chamo até de... Acho que todos nós temos uma história infantil de vítimas, né? De aprendizagem, de insegurança, e eu sou mais uma dessas histórias. Nasci na periferia de São Paulo e meu pai faleceu quando eu tinha 7 anos de idade. Ali pintou uma grande insegurança na minha vida. E assim, vivendo na rua, né, naquela época... minha mãe saía para trabalhar, voltava do colégio, eu ficava em um cortiço próximo de casa. E a sociedade da rua, ela é fantástica, mas ela tem uma certa agressividade. O mais forte manda, né? E alguns momentos desse eu ficava em casa, né? Inseguro, ficava em casa assistindo televisão. Foi quando começou, e eu ficava assistindo as séries, né, da época, e eu começava a me procurar informações na televisão. E ali achei uma estratégia, que foi uma série chamada Kung Fu, onde um personagem, o David Carradine, na época, uma história escrita pelo Bruce Lee,
e eu me identifiquei muito. Eu falei, eu preciso encontrar uma arte marcial. Na verdade, eu já tinha a ideia que eu precisava encontrar, na verdade, um mestre que me ensinasse a arte marcial. Eu já via isso na série. E fui fazer Kung Fu, fui fazer Taekwondo, fui fazer Judô. E a arte marcial é um excelente treino, ela causa mesmo mudanças, mas eu não encontrei o mestre, eu não encontrei alguém que conectasse aquela ferramenta com a minha necessidade. E já quando eu já adulto, né, já totalmente acreditando que é inteligente você adaptar-se à infelicidade. Né? Eu acreditava isso, eu me achava um cara inteligente e eu achava que isso era inteligência. E já estava inseguro, criei uma outra estratégia, falei, vou fazer um corpo de bodybuilder, onde cria uma casca que ninguém vê o piloto, se o piloto é bunda mole ou não, a casca esconde. E aí... continuei, estava uma estratégia de vida, vivendo aquilo. Na academia que eu treinava foi o Nando, o Fernando Yamazaki, que me conhecia já do judô que eu tinha feito, falou, Vagnão, vem treinar aqui conosco. E aí, treinar o quê? Jiu-jitsu, brasileiro, já nem não sei o que é, brasileiro eu conhecia a capoeira. Não botou muita fé. Não, é amigo, convidou, vou nessa, né? E aí, a outra coisa, um mestre carioca. Minha visão de mestre era chinês, cabelo branco, enroladinho, barbicha, lá sei eu, era um oriental, eu não imaginava, eu não tinha essa expectativa, eu acho que isso ajudou muito, eu não tinha essa expectativa de um mestre carioca. E o Marcelo foi isso na minha vida, foi um mestre carioca. Acho que ele me ensinou um bocado a ser carioca, mas ele me ensinou, através do jiu-jitsu, a eu agir. A coragem não é uma virtude, coragem é uma ação. E ele me ensinou a agir. E foi uma mudança fantástica na minha vida. E nessa mudança foi a hora que eu deixei de viver adaptado à infelicidade, até me separei no momento, naquela época, e eu decidi ter uma vida sem limites. Sem limites, né? Onde eu escolho, não tinha desafio que fosse maior do que eu. Então, esse é o bem que o Marcelo passou para mim. Mas, assim, mais tarde, né, o falecimento dele, eu continuei à procura de um mestre. Ninguém é igual a ninguém, né? Então, eu fui com o Silvio, fui com o Fábio Gurgel. O Fábio Gurgel é excelente, era um cara que mantinha um nível de treino elevadíssimo e gestão da academia, gestão de grupo, fantástico. Mas eu procurava mais paizão, sabe? Que foi a falta que eu tive. Né? Então, o Marcelo preenchia mais essa lacuna. Você colocou à disposição do pessoal da Naja, né? Foi quando eu soube que eles iam lutar com o pessoal do jiu-jitsu. Eu fui lá me oferecer. Foi eu, Berlão e Leitão. Ficamos lá embaixo, eles vieram e falaram, eu sou o Ricardo, falaram, minha careta não está livre, que vocês vão fazer mais de tudo, e só em pé vocês não têm condição. Aí, no outro dia, estavam lá. Foi aí, então, nesse dia, então, que começou, né, aquela união, aquela simbiose. Aí eu conheci o Marco Russo, que eu não conhecia, conheci o Narano, que eu não conhecia, o Luiz Alves. O Eugênio não foi treinar comigo, o Eugênio ficou treinando por conta dele mesmo, né? O Eugênio nunca treinou na academia, um bom lutador, guerreiro, grande campeão. Aí o Marco foi treinar, toda terça e quinta e sábado, aí treinava lá na academia, né? E a luta era ferra brás, porque ele ia lutar no ringue, então o treino era duro. E enfrentar o Marco Rua não é mole, não, porque ele é muito bom em pé, bom de soco, bom de tapa e bom de chute. Então, aí ele sabia alguma coisa de chão, mas aí foi aprimorado por mim e por Leitão, né? Nós especificamos a luta livre para ele não ser finalizado. E ele fez uma boa luta com o Pinduca. Os dois ficaram de parabéns.
que os dois nunca tinham lutado. Geralmente o cara vai lutar a primeira vez, vai num evento pequeno, com pouco público, e um pouquinho de dia, ele lutar no Maracanãzinho lotado. Para valer tudo, para quem faz luta, vocês fazem luta, sabe? Entrar num campeonato lotado é muita responsabilidade. Ainda mais valendo soco, valendo cabeçada, valendo chute. O estádio cheio, que a gente vai em volta do ringue, é muita responsabilidade para os dois, para o Pinduca e Marco Ruas, e fizeram uma grande luta. Né? O Sandro, não sei se o Sandro consegue colocar uma parte aí que eu mandei um link dessa luta. Nessa luta, foi muito qual famosa, luta? Foi uma das lutas do Marco Ruas com o Fernando Pinduca. Eu mandei o link aí para você, o Sandro, dá uma procurada aí. Essa luta, com certeza, que terminou empatada, né? Foi empate, mas com certeza tem a mão do João Ricardo ali para ajudar o Marco Ruas na questão de não ser finalizado, não é isso? É, meio do Leitão, do Vernon, né, que nós treinávamos, era um grupo ensinando na academia do Bocan, né? Eu puxava o treino porque eu dono da academia, né? E eu sabia dar aula, sei até hoje. Então, mas o Leitão também tinha muito detalhe, o Vernon muito detalhe, e o Marcum foi pegando, daqui a pouco o Marcum estava igual a gente, porque é um cara que aprende muito. Ele e Pedro Riz aprenderam rápido o chão, entendeu? Eles não levaram a bandeira da luta livre, não faz mal. Isso não importa. Importa que eles lutaram, treinaram e lutaram. Né? Todo mundo sabe disso. Agora, inclusive, o Ruas vale tudo, a equipe dele é Ruas vale tudo. Né? Ele, Pedro Riz, fizeram uma equipe maravilhosa, de lutadores. Mas, na época, eles começaram na luta livre. Ele, Pedro Riz, começou na luta livre com aprendizado de chão. Não treinava nunca de kimono. É que no começo da luta, né, o Pinduca tenta algumas investidas, assim, né, de uma queda, e o Marco Ruas mostrou bastante personalidade ali, já saindo para trás e batendo, né, defendendo a queda. E... Então, assim, ele realmente estava muito preparado para essa luta. Apesar não, de ser... não, preparado ele estava. Ele acabou a luta, parecia que não tinha lutado. Os dois também, o Pinduca está bem preparado também, que o Cássio não é brincadeira, não. O Cássio vai preparar o lutador, porque fez vale tudo. Não adianta, você faz uma luta, você prepara um aluno para fazer aquela luta que você fez, é outra coisa. Você vai preparar um aluno de capoeira, você não sabe, não adianta nada. Então o Cássio é lutador de vale tudo, preparou aquele pessoal dele, e todos eles que alunos do Cássio eram bons. E como eu também, como eu tinha lutado muitas vezes, eu sei o que aconteceu no ringue. E o Marco pega muito bom, o Marco é lutador nato, né? Tem lutador que é assim, já nasce pronto, é o caso dele. Mas no intervalo do primeiro round, ele falou assim: João, eu estou cansado. Aí eu vi o Pinduca com as pernas para cima, assim, o cara banando ele, aí sai da frente, olha lá o Pinduca como é que está. Está mais cansado que ele. Se o Marco tivesse umas duas lutas, ou três, ou um pouco mais de experiência, tinha ganho a luta. O soco do Marco é muito forte, o contrapé é muito forte. O Pinduca é muito, muito esperto, tentou agarrar. Então fez uma luta parelha. Mas se o Marco tem mais experiência de 3-4 lutas, poderia ter ganho. Mas o empate foi ótimo para aquela luta. O empate foi ótimo. Dois grandes lutadores, né? Dois grandes lutadores e duas pessoas ótimas. O Pinduca é uma pessoa muito boa. E tem certos resultados que são importantes para a evolução dos dois lados, né? Por exemplo, se o Marco tivesse ganho, talvez teria sido muito ruim para o jiu-jitsu. E se o Pinduca tivesse ganho, talvez seria ruim para o lado de lá. Então, o empate aí levou os dois para cima. Dois grandes lutadores, empate, ninguém perdeu, foi ótimo. Maravilha. Agora, ô Ricardo, eu sei que, né, você já falou que está afastado, mas sei lá se eventualmente você tem... O MMA moderno, jiu-jitsu moderno, alguém que você tenha visto que chamou a atenção ou não? Cara, eu vi o Roger lutar. O Roger me impressionou, entendeu? Porque ele é grande, forte, parece uma cobra, né? Ele vai devagarzinho e não deixa o cara sair, né? Ele me impressionou. E quando ele estava começando a ficar forte... Eu lembro que eu encontrei com ele, com o Maurição, ele ainda era juvenil, né? Estava ali com 18 anos, sei lá. Eu lembro que eu encontrei com o Maurição e ele tomando suco, né? E o Maurição virou para mim e falou: pô, Ricardo, porra, ele é foda, cara, impressionante e tal. Falou que pô, ele pegava o Maurição. Eu falei: não acredito.
Não, não dá para pegar o urso não dá para ser pego, né? Não, ele me pega, é impressionante, moleque, não sei o que, não sei o que. Aí depois eu vi lutando em campeonato e fotografei e fiquei impressionado, entendeu? É. Que ele, né, é impressionante. É, o esportivo, fala, eu acho que é impossível, assim, é quase uma unanimidade, né? Mas o Roller esportivo. Também... Eu estou falando do esportivo, né? Assim, você fala assim, dos mais novos, o Roller e o Renzo me impressionam também. Todos dois são, porra, dois caras muito técnicos que eu vi lutando. O Roller eu vi lutando de kimono algumas vezes, né? E o Renzo eu vi lutando lá em Abu Dhabi, né? Fotografei também, né? E, enfim, todos dois me impressionam muito, né? Mas eu não vi muita gente lutando, né? Então, depois, eu vi alguns campeonatos só. Então, eu não poderia dizer quem que me impressiona é dessa outra geração. O Rickson me impressiona, né? O Rickson, eu acho que ele merece o destaque que ele tem, porque, porra, ele realmente merece o destaque. Qual desses alunos que o senhor teve que teve a luta mais violenta que o senhor apresentou? Bom, eu tive vários alunos que teve luta violenta. O Flávio Moura teve uma luta violenta. O Joil teve uma luta violenta com o Pelé. Ebenezer teve uma luta violenta no IVC contra o americano. Tava levando um soco por baixo e deu um triângulo e ganhou a luta. Defesa teve uma luta boa. Marcelo Aguiar teve a luta boa também, mas violenta foi essa do Joel com o Pelé, que eu me lembro assim, me lembro, né? Ebenezer também em Belém, lutou contra três, lutou contra o Pantera na semifinal, e lutou com o Zulu na final. Só que as regras eram bem soltas. Não tinha regra, não. O Zulu era forte, mas não sabia nada. Ele lutava uma luta boa, uma luta para valer, mas uma marmelada. Ele chegava na cidade, quem é o lutador, quem é o campeão aí? Judô, jiu-jitsu, karatê, taekwondo, chegava no cara. Vamos fazer uma luta aí, para encher o estádio aí. A gente empata a luta, ou então eu ganho. Aí ele combinava, ganhava o dinheirinho dele ali. Agora, se o cara chegasse para lá, vamos fazer porrada, ele fazia. Que era muito grande. Mas sabia pouco. Ele dava tapa, chute, não sabia dar tapa, acinturar e jogar no chão. Aí Benézio lutou com ele, ganhou dele em 2 minutos. Deu-lhe um soco, uma ajoelhada na cara, e caiu sentado e não lutou mais. Aí Benézio foi campeão. Acompanha a luta, mestre, e pontua aí o que o senhor vai achando aqui. Ó, da luta. Ah, eu estou muito bem. Esse rapaz é muito forte, esse que já morreu, né? É, o Kevin Henderman, né? Kevin Henderman. Ele é muito forte, bom de queda. Não é bom de chão, mas é bom de soco, bom de preparo, muito forte. Era um monstro. Bem mais forte que o Benézio, né? Bem mais forte. Só que o Benézio sempre esteve bem preparado, né? Olha essa postura dele, mestre, com as pernas abertas, assim, né? Do Random, né? Bem diferente, né? Foi uma luta dura pro Benézio, entendeu? Eles trocaram toda a pancada que o Benézio apoiou um bocado, mas ele bateu também no Red, é muito forte. Quando o Heldman acabou a luta, aí o Carlão ganhou uma luta, ganhou a outra. Essa foi a segunda luta, se não me engano. Olha o João Ricardo ali, olha o João Ricardo de Costa ali. Olha o Joril ali, visto também. Isso. Quando o Heldman passou pela minha frente assim, para lutar com o Carlão, o olho dele estava fechado. Fechado o olho, ele não queria fechar, não. Fechou de soco da Benézia. Foram dar um Carlão já mortão. Aí Carlão Barreto deu uma entrevista pra gente, João Ricardo. O Carlão Barreto falou que o Ebenezer já tinha amaciado o Henderman. Isso, tá vendo? Eu gosto muito do Carlão. O Carlão é muito verdadeiro. O Carlão não fala bobagem. Ele é locutor do Premier Combate. Tudo que ele fala, você pode assinar. Tudo que ele fala é certo. Muito experiência, né? E lutou no ringue. Ele sabe tudo. A defesa de queda aqui, ó.
Que esse cara, aqui, ele botava as pessoas muito fácil para baixo, né? Eu botou o Pelé só as duas vezes para fora do ringue, que não aguentava o peso dele. Mas foi uma luta boa, foi uma luta boa. Nós não vamos passar a luta toda, né? Mas assim, ó, a luta segue uma pancadaria. Ó, esgrimou ali bonito, né? Já tá. Muita técnica, né? E o soco sem luva machuca mais, né? O osso, no osso do dedo, pega no olho, no supercílio, abre, machuca. Com luva ajuda um pouquinho, né? É isso aí. Era no seco, né, Fábio? Com certeza. Olha, cara, ele era muito tímido, né? Então, assim... Parece que ele falava pouco, né? Ele era na dele, né? Mas, assim, o episódio da morte dele, que é muito estranha, na medida em que... Não sei se vocês já sabem dessa história, né? Quer dizer, ele morreu voando em Mauá. Né? Mauá é uma cidade que é montanhosa aqui perto do Rio de Janeiro e que tinha lá uma rampa que o nego voava lá, mas que ele já não voava mais, né? Porque a Ângela já tinha dado uma dura nele que, porra, e ele tinha prometido para a Ângela, prometido para os filhos dele não voar mais. Então isso era o que... Ele já não estava mais voando, já tinha vendido a asa dele, já estava sem asa, enfim, não, ele já não voava mais. Já tinha passado a fissura do voo. Ele estava num hotel em Mauá, né? Estava o Luiz Fernando, né, que era outro amigo nosso, é um amigo nosso, né, ele está vivo, né, com os filhos também, que eram mais ou menos da idade do Hollis e do Igor. E no hotel chegou um camarada, parou o carro com uma asa em cima do rec e para falar, pegar o telefone da pousada, que na época não tinha, era difícil ter telefone, né? E o cara foi na pousada para falar no telefone. E aí tem a grande coisa que, pô, para mim é muito estranha, porque o Hollis, que não conhecia o cara, foi lá puxar assunto com o cara sobre voar. E até aí tudo bem, né? Mas ele pediu a asa do cara emprestado, cara. Entendeu? Isso eu nunca vi ele fazer. Entendeu? Pedir uma coisa emprestada num cara que ele não conhecia. Para mim, isso... Enfim, eu não sou místico, quer dizer, eu não sou religioso, né? Mas tem uma componente que é muito estranha, né? Que é ele ter pedido para o cara para voar. E aí marcaram para ele ver o voo do cara, né? Que o cara ia voar, né? Porra, e uma hora, quando você voava, você saltava e ia lá para baixo do vale. Então, para a estrada ruim, era uma hora de carro de novo para voltar para Mauá. Então, não se fazia ir e voltar, igual aqui no Rio, que é rapidinho na Pedra Bonita. Aí a história é que o Luiz Fernando, que estava lá, né, e que também me conta, né? Porra, o Rollins encheu o saco de todo mundo para ir lá ver a porra do voo. E quando eles chegaram, né, no lugar da rampa, esse camarada que ele não conhecia estava descendo, falou, porra, não, tá uma merda o tempo, não vou voar, não, tá horrível, não dá para voar. E o Hollis insistiu com ele para emprestar asa. Isso para mim é um, entendeu? Depois de conviver tantos anos com ele, para mim isso é muito estranho, assim, em termos... Eu não consigo entender isso, né? E ele encheu o saco do cara, o cara não queria emprestar, e ele encheu o saco do cara para emprestar asa. Também é uma coisa muito peculiar, estranha. Nesse momento que o cara... Porra, olha, tá ruim o tempo, mas se você quiser, porra, encheu tanto o saco do cara que o cara emprestou. Quando ele estava montando a asa, o Rolizinho, segundo o Luiz Fernando, porra, pediu, pelo amor de Deus, para o pai não voar, que não... que ele queria ficar com o pai, né? O pai ia voar, tinha que buscar o cara lá embaixo, uma hora de carro de volta, né? Uma punhação. Eles estavam passando um fim de semana, entendeu? E o Hollis não atendeu o Hollisinho, o que também, para mim, é um... O Hollis era um... Entendeu? Fazia tudo que os filhos queriam. E ele saltou. Em 30 segundos, morreu. Voltou, o tempo estava uma merda, ele voltou, deu uma porrada
no negócio. Então, assim, a cadeia de eventos é muito estranha, né? Assim, ele era, essa timidez dele, por alguma razão, não aconteceu no dia que ele morreu. Muito, é muito, muito estranho, né? Quem aconteceu isso também, quando veio da seminário na Inglaterra, foi a Mauri. Mas eu não morava aqui ainda, eu morava na Itália. Quando ele veio dar o seminário na Itália, ele estava vindo da Inglaterra. E na época, não sei quem é que estava aqui, que era um brasileiro que trouxe ele para dar o seminário aqui. No seminário, a Mauri mostrou na posição, o cara, ah, mas isso não pega, não. Ixi, Maria. Aí o cara falou, pega, Mauri, pega, bota para dormir, pega para dormir. Aí a Mauri, não, pega sim. Ele falou, não, não pega, não. Aí eu tava no chão, a Mauri, pum, pegou, o cara começou a rolar, a Mauri pegou, aí o cara começou a querer lutar com a Mauri. E queria, tipo, bater, né? A Mauri pegou e pegou as costas, botou o estrangulamento. Tem cara que é ousado mesmo, né, cara? Aí o cara, o cara que trouxe a Mauri falou, bota pra dormir, Mauri, bota pra dormir, ensina a lição, ensina a lição. Então, o cara, cara não sabia que era um dos caras mais perigosos. Mais casca grossa. Ali na dele, aí você vai rolar, puta. Qualquer posição é um monstro, parece uma prensa te apertando. Essa aí provavelmente é minha também. É. Entendeu? Eu acho que eu filmei esse campeonato. Isso um dia tem que aparecer, né? Porque tem aquele vídeo pequeno ali, provavelmente tem mais coisa, né? Você estava lá filmando, você deve. Não, e nesse dia, cara, teve uma pancadaria geral, né? Geral. Porra, opa, conta. Pancadaria. Que assim, o grupo do jiu-jitsu era meio marginal a esse mundo, né? Que era da luta livre olímpica. De repente, o Rollins descobriu isso e resolveu entrar e botou essa equipe. Se você botar lá, eu te digo quem são essas pessoas, né? Tá, vamos lá, vamos lá. Vou abrir aqui. Mas... O pessoal acho que era da Gama Filho também, né, Ricardo? É, a Gama Filho tinha a equipe deles, né? A equipe, né? Exato. Olha lá, à esquerda está o Rollins, né? O Rollins de bigode. Aí tem o Carlinhos, Carlinhos Grace, o Rickson Grace, o Pinduca, Maurição, o Márcio Macarrão e o Hillion, aqui embaixo, aqui ajoelhado. Os Nossa. Outros dois, eu não me lembro, não, não reconheço nenhum dos dois. Mas esse aqui é o Hillion? Aqui é o Hillion? É, que chamava de mamão. Que jovem. Pô, o Hillion era invocado, meu amigo. Tu não tem ideia como é que esse moleque era invocado quando ele era garoto. Entendeu? Hoje ele é uma dama, né? Um ser social. Mas, pô, ele brigava o tempo todo. Eu olhava para o lado e estava brigando com alguém. Mas, enfim. Teve um roubo qualquer. Teve uma arbitragem lá que não satisfez. E pau cantou geral, né? E eu filmei isso e tem uma... eu nunca mais vi, eu acho que bobear não existe mais esse vídeo, né? Mas o Rodrigo pegou e quebrou todos os troféus. A briga acontecendo assim, ele puto foi lá e quebrou os troféus todos na mesa que estava lá para a premiação, ele quebrou tudo, entendeu? E, pô, foi uma briga generalizada. E eu filmei tudo. E, cara, sumiu. Nunca mais vi. Infelizmente, né? E VH... Era o debut do jiu-jitsu do universo da luta olímpica, né? É. E aí, aquele negócio, né? Outro personagem que me impressionou bastante... Assim, não, eu vou sair um pouco do óbvio, né? Eu podia falar do Carlos, do Hélio, né? Mas uma figura que ficou um pouco esquecida e que foi, para mim, fundamental para, digamos assim, formação do jiu-jitsu no começo dos anos 30, Jorge Grace. Jorge Grace também me impressiona bastante pela personalidade dele, talvez até pela personalidade dele, talvez tenha influenciado muito na carreira dele, na trajetória dele no jiu-jitsu, talvez tenha menos sucesso, vamos dizer assim, do que, por exemplo, o Hélio, mas isso porque também ele era um cara ele altos e baixos, né? Ele fazia coisas incríveis e de repente, né, fazia umas coisas que ninguém entendia. Mas isso, ele foi um personagem extremamente importante nessa formação. Lutava contra qualquer um, não escolhia luta, não escolhia lutador, né? Enfrentava qualquer um de qualquer tamanho. Tá? Então o Jorge Grace é uma figura que eu destaco.
né, digamos assim, nessa... Como eu falei, podia falar do Carlos ou do Hélio, mas o Jorge talvez até como um fator, assim, digamos, de fazer justiça também a um Grace que ficou meio esquecido, né? O Jorge. Eu sei que você fez entrevistas também, algumas eu até estava junto com você, né, quando esteve lá no Rio, mas assim, um pouquinho antes, as entrevistas que você fez, quem também que você destaca que são figuras carismáticas? Robson Grace. Não tem jeito. Foi a melhor entrevista que eu fiz, a mais rica, a que mais me deu subsídio. Eu falei, entrevistei o Robson, não quero mais falar com ninguém. Mas foi mais ou menos isso mesmo na época, porque você sabe disso, Fábio, o problema do Sandro já também já está trabalhando coisas. Sabe o seguinte, você vai perguntar coisas e vai ter sempre as mesmas respostas. Com respostas já como se fossem mecânicas, né? Então chega um certo momento que você começa, não, mas eu não vou tirar nada daqui. Não vou tirar nada porque o cara não vai abrir o jogo. Até tentei entrevistar o Rickson. Né? Porque um cara, o Rickson, pela personalidade dele, é um cara meio arredio. O Robson intercedeu, inclusive, mas não teve jeito. O próprio filho do Rickson, o Leblon, eu, o filho do Rickson e o Robson. É, mas não teve jeito, eu entendo a personalidade dele, o jeito dele, tudo bem. Agora o Robson fala e fala mesmo, não quer saber. Não tem papo na língua. Uma metralhadora. Abre coisas até que você fica assim, bom, deixa isso para lá, mestre, deixa isso para lá, né? Né? Vamos deixar isso quieto. Né, porque ele não tem conversa, ele abre mesmo, vou falar e acabou. Né? E extremamente generoso. Né? Fala o que quiser. Né? Extremamente generoso, muito generoso mesmo. Vou te contar, de uma generosidade assim, inacreditável. Né? Então, e, por incrível que pareça, tem esse lado, um lado extremamente educado. Ele é um gentleman, e de repente ele, né, ele tem essas facetas. O Robson é um médico e monstro. Ele é uma figura fascinante, sem dúvida. E se você me perguntar de entrevistas, é a entrevista do Robson. Mas o Robson é definitiva. Né? É tanto que foi praticamente um dos Graces, a única entrevista que eu realmente usei no trabalho. Perfeito, Léo. Vamos falar agora de benevolência. Vamos lá. Como é que você colocaria isso no nosso ecossistema, nosso dojo? Como é que a gente consegue ter nossos avanços entendendo isso e aplicando? Eu acredito que a benevolência está em vários setores, né? Se você parar para pensar, dentro do dojo, em várias áreas, até em você receber um aluno para você dividir uma arte milenar, você já está tendo um ato de benevolência. E as pessoas hoje, no mundo muito comercial, no mundo muito moderno, elas não entendem que a pessoa ali ela está pagando pelo meu tempo, mas o meu conhecimento não tem preço. Até porque vem de gerações e gerações. Eu fui honrado, abençoado e privilegiado por receber esses ensinamentos. Todos os centavos, os dinheiro, toda a parte financeira que eu dei aos meus professores, que é quando eu dei, ela não vale nada. Porque o que eu recebi... Aquilo ali, não, entendeu? Para você falar a verdade, não paga nem o tempo, né, do conhecimento que eu estou recebendo. Mas é uma forma de você ajudar com a manutenção do dojo, ajudar ao sensei a continuar vivendo daquilo. Você imagina o desperdício se um Grace não consegue viver de jiu-jitsu e o cara passa a ser gerente de banco e não consegue... passar essa, compartilhar esse conhecimento com a comunidade. Ou seja, não é uma... Eu acredito que só do sensei aceitar um aluno no dojo já é um ato de benevolência. E aí isso se multiplica, porque o faixa marrom, ele num dojo saudável, ele é educado a ajudar ao faixa branca. Ensina o cara a amarrar faixa, ensina o cara a alinhar para fazer o cumprimento, ensina o cara a dar um rolamento, ensina o cara a fazer uma barrigada. Então, você começa a entender que nós temos que viver em conexão, a gente tem que viver em harmonia. Você não pode estar no dojo e falar, meu irmão, eu estou aqui, eu sou o mais graduado e eu não passo meus segredos para ninguém. Entendeu? Porque o que acontece? Não há evolução, não há uma... perpetuation, uma perpetuação, né? Desculpa, não sei se meu português está certo.
não há uma perpetuação da arte. Então, a benevolência está em todos os lugares. Quando o cara tem uma maldade de... eu sou faixa marrom, muito melhor, esse cara é um branca, e ele amarrou a faixa errada, eu vou machucar o cara de propósito. É claro que existem maneiras de educar, às vezes, quando o cara realmente... O faixa branca... Vou dar só um exemplo. Ele pode ser corrigido através de um treino, quando ele não tem benevolência com outro cara. Por exemplo, ele é um faixa branca 4 graus, todos tiveram benevolência com ele quando ele veio, e aí ele é pego machucando o outro cara fraquinho, com necessidades especiais, só por fazer, mas ele nunca teve esse exemplo. Aí existem formas, né, e níveis da correção. Pode ser verbal, pode ser através de tomar um amasso, pode ser... A gente não está aqui mentindo para ninguém, né? Isso aí acontece. Às vezes a forma do cara aprender, entendeu? Claro. Deixa eu colocar alguns sinônimos de benevolência, até para ilustrar o pessoal que está aqui, como isso realmente é algo que a gente vê todos os dias. Quer dizer, se depara com essas situações todos os dias, e a gente pode realmente mudar nossas atitudes perante até numa luta, né? Então, se você falar aqui que benevolência tem um sinônimo de clemência, né? Você sabe que em algum momento ali você não precisava apertar o cara, já estava um golpe encaixado, você podia ter largado, não machucado o maxilar do cara. Compaixão. Compaixão. Exato, bondade, né? Bondade, você compartilhar técnicas... E, de repente, se você saiu bem no momento ali, falar, pô, vem cá, o que aconteceu aí? Não, então eu vou te contar como é que eu fiz. Da próxima vez, você se prepara, que até para mim é melhor, se você estiver preparado, vou ter que fazer outra coisa. Então, isso em termos de luta, né? Em termos de vivência, né? A gente leva todo esse pacote para a vida, né? Eu queria fazer uma pergunta sobre o mestre Hélio. Provavelmente a primeira vez que ele esteve no Japão foi nessa ocasião, né? O que, que ele achou de estar indo lá no Japão, berço do jiu-jitsu? Teve alguma reflexão disso dele? Ou ele foi lá, vou acompanhar o Royce lutar, e para mim é isso? Ele queria ver o pessoal, ele adorava ver o pessoal lutar e tal, né? O negócio dele era esse. Mas para ele foi bom conhecer o Japão historicamente e tal. Mas o papai não era um tipo de pessoa que se impressionava muito com esse tipo de coisa, não, viu? Ele gostava e tal, curtia, interessante, mas ele não ficava ali, o Japão, né? Nada disso. Eu me lembro que ele comentou comigo na época que uma dos grandes regrets, como é que é regrets? Uma das coisas que ele se arrependeu na vida. Arrependimento, yes. Foi não poder ter dito ao Kimura, que o Kimura morreu antes dele, que durante a luta dele com o Kimura, houve um momento na luta que o Kimura pegou o papai numa posição que ele tinha botado. Eu tenho até a foto dessa situação, se eu soubesse, eu tinha trazido para vocês verem. Mas ele colocou, o Kimura botou a perna assim, através, que nem um cinto de bandoleiro, viu? Com a perna cruzada aqui embaixo, com o braço do papai. O tio Carlos tinha feito o papai prometer que se o Kimura pegasse ele um golpe técnico, ele, Hélio, teria que bater. O tio Carlos estava preocupado que o papai, numa de raçudo, não quisesse bater e pudesse ter uma consequência qualquer mais séria. Sei lá, tirar um braço do lugar, sei lá, quebrar um negócio desse. Falei, não, o pai falou, não, eu vou fazer uma luta com o Kimura. Porque ele, quando desafiou o Kimura, assim que chegou no Brasil, viu, pessoal, dá um passo atrás aqui. O Kimura chegou no Brasil com a equipe dele. O papai desafiou o Kimura. O Kimura falou, não, com você eu não luto. É muito pequeno, muito leve. Então, se você quiser lutar com alguém, lutou com o Kato, porque o Kato vai fazer com você o que eu faria, diz o Kimura. Não quis lutar com ele, o Grace. O papai, então, falou, cara, vou lutar com o Kato, ganho do Kato e depois luto com o Kimura. Então, a primeira luta que ele fez com o Kato, ele lutou de costela quebrada, para quem não sabe, treinando com um treinador dele, puxou ele pela faixa e quebrou a costela. Então o papai acabou lutando com o Kato na primeira luta dele, de costela quebrada. Ele levou queda a beça do Kato, mas a luta acabou empatada. Ele falou, Carlos, se eu lutar com o Kato bem na costela, eu ganho dele. Então marcou para 30 dias depois uma segunda luta em São Paulo. Papai lutou com o Kato pela segunda vez, entendeu? E dessa vez estrangulou o Kato em 6 minutos. Muito bem. Depois dessa luta, o Kimura agora foi obrigado a aceitar o desafio do Hélio Gracie para defender a honra do Japão. Os jornais que eu tenho aqui de Japão versus Brasil e tal. Manchete de jornal enorme. Dessa vez, o Kimura falou, o papai falou para o Carlos o seguinte, que eu quero lutar com o Kimura, que eu quero ver o que, que esse japonês faz que eu não sei. Porque o papai sabia que ia perder, viu?
Ele não tinha pretensão de ganhar do Kimura. A diferença de peso era muito grande. Papai pesava o quê? 60 quilos na época. Kimura pesava 90 e tantos quilos. 91 quilos, eu acho. Era quase 10 anos mais novo que o papai. Quer dizer, já é uma diferença grande fisicamente. De qualquer maneira, o papai não tinha pretensão de ganhar do Kimura, que era campeão mundial na época. Ele queria lutar com o Kimura para saber, dentro do que ele tinha desenvolvido no jiu-jitsu, se existe lá alguma coisa que o Kimura faça que ele não conheça. Então o tio Carlos falou, bom, se a tua intenção é essa, quase de pesquisador, você vai lutar com o Kimura, mas se ele te pegar um golpe, eu quero que você me prometa que você vai bater. Não vai querer resistir demais, porque não tem nada a ver. Não, se ele pegar, eu vou bater, diz o papai. Muito bem, no decorrer da luta, o Kimura, dois incidentes interessantes. Um foi que o Kimura caiu nos 100 quilos no papai do lado dele, 100 quilos, numa gravata de lado, e começou a apertar o pescoço do velhinho. De repente, o Kimura soltou, viu? Ele soltou e perguntou, bom, papai fez assim, não tinha nada quebrado, mas estava saindo sangue do ouvido dele por causa da pressão no peito, aí você vê. Então, papai fez isso, bom, e o Kimura, pum, agarrou de novo e a luta continuou. Diz o papai que o Kimura era um bom esportista, viu? Um bom sujeito. Estava preocupado, quer dizer, um cara que era um cara, um sportsman honesto e gente boa. Muito bem. Aí, na segunda posição, foi que o Kimura pegou o papai, entendeu? Com a perna dele aqui e o cruzado aqui embaixo dele. O Kimura quase que montado aqui do lado do papai com a perna cruzada embaixo. E uma mão no pescoço, puxando o kimono. Nessa espremida que o Kimura deu, com as pernas no peito do papai, a pressão era tão alta que o papai não conseguia inspirar. A pressão colou o pulmão do velho e não conseguia inspirar o pulmão de ar. Então ele começou a falar, puxa, eu não estou conseguindo respirar, pensando com ele mesmo. Eu prometi ao Carlos Grace que se ele me pegasse num golpe bom, eu ia bater, mas isso não é um golpe bom. Isso é um golpe de força. E começou a pensar, será que eu devo bater ou não? Não estou conseguindo respirar. Enquanto ele estava na dúvida se devia bater ou não, porque conhecendo o Hélio Grace, ele ia ter uma dificuldade muito grande em explicar para ele mesmo que ele tinha batido porque não conseguia respirar. Mas qual foi o golpe? Não foi golpe nenhum, foi só uma espremida. Conhecendo o papai como eu conheço, eu sei que ele ia conseguir viver com isso. Ia ser difícil para ele dizer. Quando você está brigando com alguém, o cara puxa o teu cabelo e você desiste porque ele perdeu. Qual foi o golpe? Puxou meu cabelo. Pô, perdeu porque puxou o cabelo? Como é que é essa? Então, o papai, naquela dúvida se bate ou não bate, para poder satisfazer a promessa que ele fez ao irmão, se fosse um golpe certo. Como não era um golpe tecnicamente correto, e enquanto ele esperava, ele perdeu a consciência, desmaiou. Completamente apagado. Quando o Kimura apertou para ele, não conseguiu pegar o resultado que ele queria, deve ter pensado, pô, esse cara não vai bater, não sabendo que o Hélio Grace estava desmaiado, o Kimura largou a pressão de perna e montou em cima dele. Quando ele largou, papai já estava deitado no chão mesmo, a circulação voltou e ele recuperou a consciência. Quando ele recuperou a consciência, ele falou, olhou para cima, estava o Kimura secando o suor na cabeça, dizendo, bom, bom, elogiando ele, sem saber que ele tinha apagado e voltado. Quando você dorme como resultado do estrangulamento, você dorme de olho aberto. Então o Kimura estava com a pessoa inconsciente, montado no cara, secando o suor na cabeça, elogiando o papai, sem saber que ele tinha dormido. Muito bem, no Japão, o papai falou que um dos grandes arrependimentos da vida dele foi não ter podido dizer ao Kimura que durante alguns segundos ele estava lutando com um adversário inconsciente, o cara estava desmaiado. O Kimura acabou morrendo sem saber disso. Agora ele deve estar falando com ele lá em cima, mas na época não houve isso, aconteceu esse lance. De qualquer maneira foi isso. Agora, ir para o Japão, então ele curtiu, quer dizer, gostava da experiência do povo japonês, um povo maravilhoso, cheio de qualidade e tal, mas ele não era um cara que estava gostando, puxa, que lugar, ele curtia na hora, mas não ficava sonhando com esse tipo de coisa. Eu me lembro quando ele estava bem velhinho, eu perguntei, papai, o que, que você quer fazer? O que, é que você quer viajar para algum lugar, quer conhecer, quer ir para a África, fazer um safari, ver o leão? Ele falou, meu filho, não quero fazer nada, quero fazer um jiu-jitsuzinho com vocês aqui, pronto. A mentalidade dele era um cara muito down to earth, um cara muito simples, um cara muito sem a pretensão de coisa, nada disso, era um cara que gostava, o negócio dele era jiu-jitsu, filho. A vida do Hélio Grace, ele era o jiu-jitsu. Agora, ô mestre, deixa eu pegar um gancho aqui também, o senhor está falando dessa questão da dieta, né? E eu vejo também, talvez, uma influência, o senhor vai dizer pra gente, talvez do grande mestre Carlos, na questão do senhor já falou dos seus 10 filhos, né? Então, a gente sabe que o senhor fez uma entrevista uma vez contando a história da escolha do nome desses filhos, né? O senhor lembra de alguma aí para o senhor contar como que foi a escolha, né, desses nomes, né? Que eu acho que tem uma certa influência também, claro, né, do grande mestre Carlos Grace também, que, né, tinha aquela questão das letras, um nome, né? Exato.
O tio Carlos, boa pergunta. O tio Carlos é o seguinte: o tio Carlos, como vocês sabem, era o guru da família Gracie. A gente chamava de guru da montanha, ele morava em Teresópolis e tal, entendeu? Então, ele realmente influenciou muito o meu pai, porque ele acreditava, era um cara espiritualizado, e espírita também, ele tinha uma religião assim, diferenciada, e ele acreditava que algumas letras eram mais fortes do que outras letras. O K, o R, entendeu? O S, quer dizer, umas letras que ele gostava mais. Então, ele tendia a colocar o nome das pessoas com a letra diferenciada. Além disso, era parte da filosofia dele o seguinte: como as pessoas, nós todos, somos indivíduos diferentes um do outro, cada um tem uma impressão digital diferente, ele achava que a pessoa com um nome único, você quase que ia abrir a tua própria estrada e não seria influenciado vibratoriamente por outras pessoas com o mesmo nome. Entendeu? Então, o Manuel, por exemplo, toda pessoa que tem o Manuel, se você fizer uma análise profunda, muitas qualidades do Manuel são comuns entre toda pessoa chamada Manuel. O Pedro, a mesma coisa, o João, a mesma coisa. Então, ele achava que a gente colocando um nome diferencial na pessoa, um nome singular, aquela pessoa não ia ser influenciada nem para o bom nem para o ruim, entendeu? Era ser uma pessoa única. O nome seria um reflexo disso. Então, ele criou a família Gracie, como vocês sabem, todo mundo com um nome muito original e tal, diferente. O que acontece? O meu pai aprendeu com ele isso e fez nos filhos isso. Todos os filhos do papai têm um nome com a letra R. É Rorion, Helson, Rickson, Roller, Hawker, Royce, quer dizer, todo mundo tem um nome diferenciado. Quando chegou na minha vez, também sofrendo a consequência da influência dessas pessoas, que para mim eram dois pais, o papai e o tio Carlos, eu falei, bom, eu vou botar um nome diferenciado também. A minha primeira filha tem um nome Rose, que a avó dela chamava-se Rose, então a gente botou o nome com R de Rose. Eu estava aprendendo também, estava com 20 e poucos anos. Aí, quando nasceu a segunda, eu falei, não pode ser um nome comum como Rose, tem um nome diferenciado. E botei o nome de Riane na minha filha. Muito bem. Depois, vim para os Estados Unidos, casei de novo, tive mais filhos. Quando nasceu o primeiro menino, eu falei, bom, eu não quero botar só um nome original no garoto, entendeu? Com a letra R. Eu falei, eu tenho que quase que visualizar alguma coisa para poder influenciar esse nome de uma maneira mais forte ainda. Então, eu dei um passo além do que eu aprendi com meu pai e com o tio Carlos. Não só eu coloquei um nome diferenciado, usando uma letra forte como a letra R, por exemplo, mas eu também queria botar uma vibração naquele nome. Então, eu pensei, no caso do Hiron, eu pensei em Iron, entendeu? Ferro, Iron. Porque eu imaginei, o garoto é o primeiro filho do Rorion Gracie, primeiro neto do Hélio Gracie, todo mundo vai querer testar o moleque, não tem jeito. Entendeu? Então, eu achei que ele tinha que ser um cara forte como o ferro. Iron. E do Iron eu modifiquei um pouquinho. Muito bem. Quando nasceu o segundo, eu falei, bom, o primeiro tem que ser um cara forte. O segundo tinha que ser um cara inteligente de cabeça. Então eu pensei em Inner Strength. Inner deu Henner. Muito bem. Quando veio o terceiro, eu tinha lido um livro de um cara que era totalmente destemido, viu? Destemido. Um sheik árabe. Cara... E o nome do cara era Malik, que em árabe quer dizer rei. Então, do Malik veio o Halek, que é um cara totalmente desassombrado também. Muito bem. Aí nasceu a menina, entendeu? A minha mulher tem um nome com a letra S. A gente acabou botando Sejina. O apelido dela é Sage, quer dizer sábio. Entendeu? Pessoa Sage, person, é pessoa sábia. Aí, quando nasceu o outro menino, eu falei, bom, já tem um que, se Deus quiser, vai ser forte, o outro vai ser com a cabeça boa, o outro vai ser... destemido, a menina vai ser sábia, esse cara vai ser o rei do mundo. Então eu pensei em Heyland, rei the land, king of the land, Heyland, entendeu? Muito bem. Top. Aí casei com a mulher de uma terceira mulher, que é a Silvinha, que é a oficial agora, e quando nasceu o primeiro menino, eu sou fã da qualidade da perseverança, que você começa e não larga o bolso de jeito nenhum, bicho, não tem conversa. É uma das qualidades mais importantes que eu vejo no ser humano, é o cara não desistir. Que é um exemplo clássico da minha vida, pelo que eu passei aqui. Exato. Então, eu peguei o R-O de Rorion e o R-A-N de Perseverança. Roran é o nome do garoto. E o cara, bicho, é isso mesmo. Fica ali, é um caso sério. Aí nasceu o outro, mais um garoto. Ele nasceu prematuro, nasceu com 6 meses e meio, o garoto, entendeu? Parecia um ratinho desse tamanho, entendeu? Pesava 1 quilo e pouco. Aí... 3 meses serviço intensivo no hospital, como é que chama? Na UTI. 3 meses na UTI, a mulher dando gota de conta-gota de leite do peito para o garoto, negócio seríssimo, entendeu?
mas o garoto veio indo. Aí eu perguntei, inclusive, para um enfermeiro na época. Ele falou, olha, a gente fez tudo o que podia fazer. Vai depender desse menino querer crescer, entendeu? Depende dele. A nossa parte médica está tudo feita. O garoto era tão pequenininho, estava tão delicada a situação dele, que eu só tirei uma foto dele no hospital. Quando a criança nasce, todo mundo tem foto, aquela frescura toda. Né? Todo mundo, frescura não, assim, a lembrança. Mas o garotinho era tão frágilzinho que eu bati uma foto dele de polaroidzinho, cheio de fio pendurado no moleque. Muito bem, eu falei, pô, me ajuda, senhor, me ajuda, arranja para... Esse garoto sai dessa, porque vai ter que ser um milagre aqui. Então, conversando com a mulher, a gente chegou à conclusão que ele precisava ter força de vontade, entendeu? Para sair dali. Ia depender dele. He need to have the strength of will. Força de vontade. Então, da palavra strength, a gente pegou o R-E-N, de strength. Ele precisava ter a força, strength of will. Força. Ele precisava ter isso o tempo todo. Não podia desistir um minuto, porque a vida dele estava muito fragilizada assim, naquele momento. Então, era strength on, the whole time. Strength on. R-E-N, on. Renon. Entendeu que é o nome do garoto? Então, o cara hoje é mais alto que eu, tenho 1,95m de altura, é um cavalo, super inteligente, não teve sequela nenhuma. E Fenitrig é engraçado pra cacete, é um senso de humor incrível, deu tudo certo. Aí nasceu mais um, entendeu? O décimo, né? Que, aliás, eu ia dizer a vocês que essa, a média de escolher um nome para uma criança são 6 meses, viu? É. Muitos deles saíam do hospital com a certidão dizendo Baby Gracie. Ah, isso eu achei. Depois eu tinha que pegar outra página para completar o nome do garoto. A enfermeira dizia, mas como é o nome da criança? Eu dizia, não tem nome ainda. Mas quem que não tem? Eu falei, não tem, porque quem vai escolher o nome sou eu. Eu tenho que me esfregar com a criança, sentir o cheiro da criança, sentir a vibração da criança. Muito bem. Nasceu o décimo. E durante muito tempo, o apelido dele era R10, que a gente sabia que sempre uma letra R, e era o décimo filho. Então era R10 para cima, R10 para baixo. Tem até um videozinho dele, trocando a fralda dele na internet. Muito bem. Então, alguém, mais uma vez, tentando botar uma vibração positiva no garoto, eu acho a qualidade, integridade é tudo, né, pessoal? Quando a pessoa tem integridade, nada mais interessa. Quando a pessoa não tem integridade, nada mais interessa, entendeu? Então, integridade e coragem. São duas qualidades também que, pô, combinadas, é um caso sério. Então, ficou o R, claro, o I e o N de integridade e o C e o O de coragem. O nome do garoto é Ricon. Entendeu? Então, foi assim que os nomes foram criados. Para quem vai ter filho, a minha humilde sugestão, e não tem nome da criança ainda, a minha humilde sugestão é o seguinte, faça uma experiência de projetar uma qualidade que você queira, que você deseja, que você aspira para o seu filho, e bote um nome conectado com aquela qualidade. Porque é impressionante que com os meus filhos todos saíram o que eu esperava. Engraçado isso. É um caso que é difícil você fazer um estudo complexo, porque as pessoas geralmente não pensam assim. Ah, mas nasceu um filho, meu nome vai ser isso, vai ser aquilo. Já bota o nome na criança sem conhecer a criança. Ou seja, como dizia o Carlos Grace, já existe uma corrente vibratória associada àquele nome que vai cair no teu filho. Seja ela boa ou seja ela ruim. O fato de ser diferente não quer dizer que seja tudo bom, não, viu? Veja a própria família Grace, é uma pessoa de louco. O nome não quer dizer nada. Diferente ele é, mas, puxa vida, não quer dizer que seja nenhuma coisa de outro mundo, não. De qualquer maneira, a minha sugestão é que os pais pensem nisso, porque o nome da criança é uma coisa muito importante. Você puder projetar no teu filho, como eu disse, você ter aquela ideia, aquela vibração no nome é uma coisa. É sabido que se você chamar uma pessoa de burro, não sei o quê, chato, não sei o quê, o tempo todo usando aquela terminologia negativa, a criança sofre com aquilo, ela acaba absorvendo aquele tipo de coisa. E quando, da outra maneira, quando você chama a pessoa, elogia, você trata a pessoa bem, com respeito e tal, você ajuda a levantar a pessoa. Então, a minha ideia era botar um nome na pessoa, na criança, para que aquele nome ajudasse a influenciar. E, graças a Deus, deu certo com todos eles. Essa é a história. Maravilha. Quando eu tenho um amigo meu que tem dúvida, eu conto esse caso aí. Fala assim, ó, segundo o Horion Gray, você tem que esperar nascer, tem que se esfregar com a criança, sentir pode energia. É isso eu mesmo. Replico isso direto aqui para os meus amigos. Pode dizer. E ajuda mesmo. Tem uma pergunta aqui também, ó. O José Luiz Bueno. O senhor treinou com o mestre Pedro Emetério? Claro. Pedro Emetério é uma lenda, cara. Pedro Emetério, eu tenho o maior respeito pelo Pedro Emetério. Pedro Emetério Araújo de Castro. É o nome dele.
Isso mesmo. Diz que tinha uma guarda difícil também de passar, hein, mestre? É verdade, né? Ele sabe qual era o apelido dele? Era Homem Quiabo. Você já viu dizer que alguém pulasse corda deitado? Pedro Metério pulava corda deitado. Era um fenômeno. Ele fazia um arco, metia, passava, pulava corda deitado. Era o único na academia que fazia isso. Agora, mestre, na parte do jiu-jitsu, não do vale tudo, tá? Quem que o senhor lembra, assim, que foi o lutador mais técnico aí? Fora o Hélio Gracie. Fora, em segundo. Vamos colocar em segundo, então. Na minha época, era o João Alberto. O Cássio era o mais fera no vale tudo. E o João Alberto era o mais fera de kimono. E o tempo foi passando, vieram surgindo novos valores. O Hollis. E depois veio um cara que... eu não canso de falar, é o Rickson. O Rickson foi a obra-prima do Hélio. O Hélio moldou ele direitinho, fez aquela coisa ali. Eu acompanhei o Rickson desde que ele começou a andar. E o Hélio preparou ele para ser o segundo Hélio. E devido à facilidade de hoje em dia, ele superou em conhecimento em ser conhecido ao Hélio, porque ele passou a ser conhecido internacionalmente. Entendeu? O Rickson, cara, ele chegou no Japão e desafiou todo mundo para uma luta. Ele foi lá, lutou com o sobrinho do Kimura, que tinha ganho do Hélio. E ganhou do sobrinho do Kimura. Então, quer dizer, o Rickson é a continuação do pai dele. E o lutador mais completo que eu já vi até hoje foi o Rico. Não vi nenhum outro lutador de qualquer modalidade ou da família que superasse o Rico. Agora, mestre, aproveitando essa pergunta, o senhor acha que houve algum acréscimo no jiu-jitsu que o Rickson deu perante a essa geração toda que veio antes? Ele chegou a acrescentar algo? É muito difícil eu julgar isso, entendeu? Um acréscimo que o Rickson deu foi a coragem dele, a competência dele, o conhecimento dele, que o pai passou tudo para ele. Então, isso é o que o Rickson fez, entendeu? Hoje o Rickson é o meu herói no jiu-jitsu, entendeu? Além de ser meu amigo, é o meu herói. Porque ele saiu disparado na frente de todo mundo. Quando tinha competição de jiu-jitsu, lá no Rio, eu era o presidente da Federação de Jiu-Jitsu na época, o Rickson entrava no ringue para lutar, a arquibancada ficava toda em pé, contava 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O cara já tinha batido. Todo lutador que entrava. Eu vi um seminário do Rickson uma vez. Tinham 42 participantes, tudo faixa preta. Quando terminou o seminário, ele pegou os 42, um por um. Nunca ninguém foi tão poderoso quanto o Rick. Primeiro pela complexão física dele, que Deus abençoou ele, deu a ele um corpão daquele, né? Já o Roller também, que é um grande lutador de jiu-jitsu, não teve a mesma projeção do Rick, porque o Roller é pequenininho, que nem o pai, levinho, 60 quilos também. Mas o Rickson, com aquela condição física dele, ele abalou o mundo. O pai dele abalou o Império do Sol Nascente. É o que os jornais da época diziam. O homem que abalou o Império do Sol Nascente. E o Rickson também. Foi lá no Japão, não perdeu nenhuma luta até hoje. Deve ter perdido. O Hollis, o senhor chegou a ver também, mestre? Hollis? Quem? O Hollis Gracie, o Hollis, que faleceu de Asa Delta. Vi muito Hollis. Hollis também foi uma cria do Hélio. O Hollis também foi muito bom, mas não igual ao Rickson. E nem teve oportunidade de fazer o que o Rickson fez. O Rickson foi uma questão de oportunidade, de condição física,
de conhecimento, de tudo e de coragem. O Rickson é um cara... Chegar no Japão, bater no peito, chamar todo mundo para briga. Imagina, Sandro. Sim. Naquela época fazer isso. Hoje já é um risco. Imagina naquele tempo. Ô, mestre, dá um relato para nós. Vê se o senhor participou, escutou, presenciou isso. Na época da primeira luta do Rickson com o Zulu, o Hollis era vivo, tanto é que o Hollis estava no corner. Tem uma foto do Hollis segurando o Rickson, né, sendo arremessado para fora e tal. Por e que a segunda que... luta que o Rickson ganhou do Zulu, eu fui o juiz. Queremos saber tudo isso, então. Mestre... Eu fui o juiz da luta, da segunda luta do Rickson com o Zulu. Primeira pergunta, então, mestre, é a seguinte. Por que que naquela luta foi o Rickson e não o Hollis? Essa é a primeira pergunta. O que o senhor sabe sobre isso? É, eu não sei assim, originalmente não, porque isso aí não era conversado, era debaixo de sete chaves. Mas é porque o Rickson já era melhor que o Rollins. Não teria sido o Rollins. Porque, ó, o Rollins foi enfrentar o Lee, o Rollins lutou contra todo mundo que apareceu naquela época. Primeiro caso, o cara da Jean, o Leão de Portugal, com esses caras todos. Depois veio o Rollins. Depois veio o Rickson. Está entendendo? É uma questão de saga. Eles tinham um representante dele. Cada linhagem tinha um representante. Não é bem linhagem, eu queria dizer, não. Cada época tinha um representante. Sim, que era o mesmo. Cada geração, né? É isso, Paulo. Obrigado. Porque cada geração tinha um. O Hollis e o Rickson têm 10 anos de diferença, então, de fato, tem um gap enorme ali, né? Exato. O Hollis, quando na academia, quando treinava com o Rickson, às vezes ele dominava o Rickson, mas ele era mais velho que o Rickson quase 10 anos. É verdade. Porque desde pequeno que o Rickson era, posso te dizer um termo bom, era ruim demais. Ô, mestre, eu preciso fazer uma defesa muito importante aqui para o canal, porque é o seguinte, um vídeo mais assistido do canal é a luta do Rickson com o Zulu. E tem uma tonelada de comentários positivos e uma tonelada de comentários dizendo essa luta foi armada, essa luta não valia soco, não valia chute. E a gente sabe, inclusive pelas fotos, que a primeira luta tem o Rickson dando uma cotovelada na nuca, tem o Rickson tomando um chute na coluna. Então, se via golpes traumáticos até nas fotos. Se o senhor pode esclarecer, essa primeira luta tinha golpes traumáticos ou não? Podia ou não podia? Tinha golpe traumático à vontade. Entendeu? É que o Rickson era um lutador perfeito. Ele não deixava falha para você atacar ele. E aí, então, diminuiu um pouco a pancadaria por isso. A noção de distância do Rickson é uma coisa absurda. Budokwai, tem um bono? É uma... Como é isso? Não, não tem. A Budokwai tem um comitê que é votado de tantos em tantos anos. É uma associação, uma instituição. Tem um comitê, que seria a diretoria, né? E o Peter Blue é o CEO, né? Aí tem o presidente, que é o Tony Sweeney, que foi para a Olimpíada, aquele que eu mostrei a foto no vídeo para vocês outro dia. É o presidente, mas o CEO é o Peter. Tem o manager, que o comitê inteiro não recebe dinheiro para estar na diretoria. E se eles derem aula algum dia, que às vezes o Peter dá aula, eles não podem cobrar por isso, porque eles fazem parte do comitê. Só quem cobra é quem não faz parte do comitê. Tipo, no meu caso, eu não posso fazer parte do comitê porque eu trabalho para a empresa. Trabalho para eles, para a companhia, né? E funciona assim. Aí tem uma votação de tanto em tanto. Todo o dinheiro que a Budokwai faz fica na conta. Tem o tesoureiro, tem o pessoal todo, né? E é tudo administrado assim. Ninguém é dono, sempre, não. O prédio não pode ser vendido. Sempre foi assim? Sempre ou não? O prédio não pode ser vendido. Mas eu digo assim, sempre foi assim ou algum momento... Quem que fundou ela, Fábio? Você sabe alguma coisa? Não, quem fundou ela foi o Gonji Koizumi, né? É isso. Na verdade, a gente começou pelo inverso, na verdade, hoje. Né? O Gonji Koizumi, Gonji Koizumi foi um dos alunos diretos do professor Kano.
E quando o Cano mandou os na alunos... Verdade, ele foi, Roberto, na verdade, ele foi graduado, né? A história, assim, só para fazer um resuminho bem rápido aqui, pessoal, tá? Por que que Budokwai ela tem essa aura, tá? De ser uma referência, tá? A história da Budokwai, ela envolve dois nomes que foram muito importantes para a história do jiu-jitsu, tá? Mundial, tá? O primeiro deles é o Gunji Koizumi, né? Como o Roberto falou, que ele foi o fundador, tá? Da Budokwai, né? Ele viajou, na verdade, o Gunji Koizumi, ao contrário do que a maioria acha, tá? Ele treinou Tenshin Shinoryu, que é um não tipo era Kodokan, de... né? Não era Kodokan. Esse Tenshin Shinoryu, tá? Só para o pessoal que não está acostumado, ele é um dos estilos que o próprio Jigoro Kano estudou quando era jovem. Exatamente. Né? Sabe ele tudo. Treinou... Sabe tudo. O professor dele chama Tago Nobushige, né? Era, lógico, né? Lá de Tóquio, enfim. E aí o que acontece? Em 1903, o Koizumi deixou o Japão, né? Foi viajar. Ele tinha, né, tinha essa coisa de viajar pelo mundo, era aventureiro, né? E chegou em Londres em 1906, né? E olha só, tem uma coisa que pouquíssima gente sabe. O Gunji Koizumi, quando chegou, tá? Quando ele chegou lá em Liverpool, na verdade, né? Ele deu aula para um cara, para uma escola que dava curso de jiu-jitsu por correspondência, né? Ele vendia lá o curso, aí o Gunji Koizumi começou a trabalhar nessa escola. Já tinha os espertos naquela época. Já tinha. Era um cara chamado... Era um cara que vendia esse curso, né? E o Gunji Koizumi dava. Ficou durante 3 meses. E logo depois, o Koizumi ele foi dar aula junto com um cara muito importante também. Primeiro, ele foi dar aula com o Raku, que é o Sadakazu e o Enishi, né? O Sadakazu e o Enishi foi um dos parceiros do Conde Koma. Então, você vê que a história desses japoneses ela é toda entrelaçada, né? Mas o Fábio, por exemplo, quando ele fundou lá, então, a Budokwai, provavelmente a academia era dele, ele... Fundou essa. Financeiros também. Isso, na verdade é assim, só para fazer de novo aqui. O Koizumi, ele chegou lá na Inglaterra, ele passou curto espaço de tempo dando aula na Academia do Raku, depois ele foi para Nova York, ele ficou durante mais ou menos 3 anos em Nova York e voltou de novo para Londres, tá? Aí, quando foi, em 26 de janeiro de 1918, tá? O Koizumi fundou o Budokwai. Então, assim, só para retomar, ele não era, na verdade, um aluno do Kodokan originário, mas ele já seguia a metodologia do Jigoro Kano, né? Ele que já estava dominando ali os outros estilos de jiu-jitsu, né? E o Kyutani, né? Que na verdade o Kyutani tinha chegado antes do Gunji Koizumi ainda. O Kyutani, ele foi o membro número 14 a se matricular lá na Budokwai. E aí o Kyutani se transformou no professor, né? Num dos professores responsáveis por jiu-jitsu. O Gunji Koizumi, quando fundou a Budokwai, ela não era só de jiu-jitsu, ela era de kendo também, né? Ele tinha outras artes marciais japonesas. Tem que ser artes japonesas, todas japonesas. Exato. É o que eles têm hoje. Eles têm karatê, aikido, judô, é o que eles têm lá. Exatamente. O Budokwai, para o pessoal que não sabe, é Sociedade das Artes, do Caminho das Artes Marciais, né? A tradução da Budokwai, né? E o que que acontece? O Kyutani, como eu já falei, que também foi um professor, né, da Budokwai, o Kyutani, ele interagiu com os professores de jiu-jitsu mais importantes que tiveram na Inglaterra, que foi Taro Miyake, o Raku, né, que é o Sadakazu Enishi. O Kyutani, ele escreveu um livro também que chama The Game of Jiu-Jitsu, junto com o Taro Miyake. Esse livro, ele saiu em 1908. Se você pegar esse livro hoje, tá? Esse livro foi lançado em 1908, e o Kyutani Taro Miyake, ele é um guia idêntico, né, eu diria, não, muito parecido, tá? Semelhante a qualquer manual de jiu-jitsu brasileiro, tá? Eles têm posições muito parecidas, por quê? Tanto o Kyutani, né, principalmente o Kyutani, ele vem de uma escola de jiu-jitsu do Japão, que é o Handa, né, Handa Dojo, que eles eram especialistas em luta de chão, né? Então, assim, o Budokwai, ele já começou com dois caras super fera. O que que aconteceu? Quando foi, deixa eu ver,
Estou tentando lembrar a data aqui. Em setembro de 64, né, quer dizer, ela durou então lá de 1918 até 54, desculpa. O Budokai mudou de endereço, né, que é hoje onde o Roberto da Alma, que foi inclusive esse novo endereço, foi inaugurado pelo próprio embaixador japonês, né? Então teve uma mudança no primeiro prédio para esse segundo prédio. Então eles ficaram 35 anos nesse primeiro prédio, né? E depois mudaram para esse endereço aí que o Roberto dá aula. E aí, antes disso aí, na verdade, o que aconteceu? O próprio Jigoro Kano, ele teve lá, né, na Budokai. Exatamente, em julho de 1920, né? E aí sim, ele justamente. Nessa época o judô estava incorporando as escolas, né, de jiu-jitsu que estavam pelo mundo, e aí foi então que ele graduou, né, oficialmente, né, o Gunji Koizumi e o Kyutani. Então, na verdade, o Gunji Koizumi e o Kyutani, eles são, entre aspas, agregados posteriormente pela Kodokan, mas originalmente, né, eles treinavam outros estilos. E como já eram simpatizantes, na época até Jigoro Kano... foi o próprio Jigoro Kano, o próprio Jigoro Kano, ele treinava na mesma escola. Sim, é que é o Tenshin Shinoryu, né? Eles treinavam no estilo. Em outra escola também, treinou em Exato. Eles treinavam em escolas. O Jigoro Kano, ele treinou o Tenshin Shinoryu, né? E o Kitoryu, né? Exatamente. O Kitoryu. E aí, o Gunji Koizumi tinha essa... essa mesma raiz, entre aspas, né, do que o Jigoro Kano. Mas aí, posteriormente, o Jigoro Kano fez, quando ele estava indo para uma Olimpíada, inclusive, ele parou na Inglaterra, já sabia, lógico, do trabalho da Budokai, né? E aí ele fez questão de parar lá e dar a graduação, né, oficial, né, entre aspas, né, para o Gunji Koizumi e para o Kyutani. Na verdade, o Kyutani, ele... morreu em 1937, né? Teve um derrame. Sofreu um derrame em 37, mas ele só foi morrer em 1950, né? E já o Koizumi, eu não me lembro exatamente a data do falecimento dele, mas enfim, eles até o final da vida deles eles foram envolvidos com o judô, né? A filha dele mora aqui em Londres e vem na Budokai, todas as homenagens que tem, ela sempre vem. Exato. No jantar que eu tava, ela tava lá. Eu queria tirar uma foto com ela, mas ela tava lá e tava meio difícil de tirar a foto. Qual a idade dela, mais ou menos? Ah, ela é bem senhora, sim? Bem senhora mesmo. Já bem senhora mesmo. Ela tem 70 e tantos, indo para 80. Agora, o Budokai... Rapidinho, Roberto, duas perguntas. Aí na Budokai tem algum museu? Pergunta um. E dois, também como lá na Kodokan, tem algum alojamento aí? Não, está nos planos deles, que tem uma obra. Um dos caras que treina com a gente, René Walter, ele é alemão, treina com a gente e ele faz parte do comitê da Budokai. Ele é um dos diretores da Budokai. Ele fez um projeto, ele é arquiteto. Ele fez um projeto de graça, não cobrou nada, fez um projeto para... E no jantar de 100 anos, ele apresentou o projeto lá, como será a Budokai, com a obra que eles querem fazer. O grande problema é como fazer a obra sem parar a academia. É o grande problema. Então, eles estão estudando a possibilidade de fazer isso. Então, eles querem descer para o solo, ir para o solo, cavar... Subterrâneo. É, exatamente. Eles querem fazer um tatame grande embaixo, o tatame de cima. Eles querem fazer uma área em volta todinha para as pessoas sentarem e poder assistir. E eles querem mudar, porque hoje só tem sauna para o banheiro masculino, e sabe como é que é Londres, né? Tem isso, não tem sauna para o feminino, então tem que melhorar algumas coisas. E eles querem fazer várias mudanças lá. Então, isso está nos planos. Tem um pequeno museu, eles têm muitas coisas guardadas em outros lugares, mas não tem espaço na Budokai. O grande problema do Budokai é espaço. Roberto, você sabe que só para terminar aquela parte que eu estava te falando, eu fico impressionado, cara, com esses dois nomes, tá? Gunji Koizumi e o Kyutani. E o Kyutani, então, ele foi um cara assim que, ele lutou por toda a Europa, cara, lutou vale tudo, porrada, interagiu com toda essa pessoa, essa japonesada que veio.
Cara, eu acho que pouca gente tem noção, mesmo na Europa, tá? Mesmo na Europa aí, que é um pessoal mais bem, né, informado, enfim. Ninguém entende, talvez, a importância histórica da Budokwai, cara. Eu acho assim, que se eu morasse na Inglaterra, tá? Tô falando até na Inglaterra, cara, eu faria de tudo para treinar na Budokwai, cara. Que você tá, assim, seria como você treinar no Kodokan. Né? Só que no Ocidente. A galera do judô meio que sabe. Tipo assim, o Daniel Dell'Aquila, por exemplo, tava viajando, ele me ligou, chegou aqui, não tinha kimono, arrumei um kimono para ele. Ele estava com a mulher, os dois filhos, foram lá para a academia, a mulher sentou dentro do tatame com os filhos lá, ficaram olhando, ele foi lá treinar, botei ele para treinar. Ele falou, não, tem que treinar na Budokwai, não posso. Aí chegou lá, ele viu o Ray, né, e ele já tinha competido contra o Ray Stevens. Aí se lembraram, se abraçaram e tal, e foi legal para caramba. Né? Mas a galera do judô que vem em Londres me procura. O Shigeto veio aqui, mas ele não conseguiu vir treinar, mas estava doido para vir treinar. Ele não conseguiu porque por causa de tempo, não deu. Não... Mas todo mundo me liga. Mas, Roberto, existe algum trabalho, assim, talvez eu acho que esteja faltando, talvez, tá? Eu não sei se existe já. É um trabalho em relação aos alunos mesmo, falar, gente, vocês têm que ter ideia de onde vocês estão pisando, né? Assim, vocês não estão treinando num dojo qualquer, entendeu? Porque eu acho que isso é pouco explorado ainda. Não, todo mundo sabe, sabe por quê? A Budokwai não tem tanto espaço para treinar um alto nível. Não tem tanto espaço. Se você for em High Wycombe, que é a outra academia que eu dava aula, que fica uns 50 milhas, tipo uns 80 quilômetros fora de Londres, né? Eu dava aula nessa academia, que tem 32 anos essa academia também. Eu dava aula lá. E lá é tipo assim, quatro vezes o tamanho da Budokwai, com tatame todo de molas por baixo, com... Você pode cair à vontade, relaxar e porra. Mas a galera vem treinar na Budokwai. Por quê? Porque por causa da história da Budokwai. Tem muitas academias melhores em volta, mais bem preparada e tudo. Só que Budokwai é Budokwai. Todo mundo sabe disso. Então, quer dizer, já existe realmente essa. Na Inglaterra, o pessoal sabe da importância da Budokwai. O pessoal sabe da importância. Os japoneses sabem da importância. Agora, no jantar de 100 anos, a embaixada japonesa estava toda lá. Todos os atletas, Neil Adams estava, o Ângelo Parisi estava lá, eu tirei foto com ele também, Ângelo Parisi. Todos os campeões olímpicos, mundiais, o famoso, não estou lembrando dos nomes agora, mas vários, estavam todos lá no jantar da Budokwai de 100 anos. Gente que veio da França, da Espanha, tudo quanto é lugar para o jantar de 100 anos. Agora, Roberto, você tem alguma informação se você é o primeiro brasileiro a dar aula na Budokwai? Eu, assim, oficialmente não, mas eu nunca ouvi falar de outro brasileiro que tenha dado aula lá. Mas eu não posso afirmar, porque a academia tem tantos anos, né? Eu posso até perguntar para o Peter, já teve outro brasileiro que deu aula lá, mas eu não ouvi falar ainda de outro que tenha dado aula lá. Tem alguns brasileiros que vêm visitar, de vez em quando, treinar, passam, sempre vêm lá e tudo. Mas dando aula eu não me lembro, não. Quem dá aula lá a semana inteira é o Paul Ayala, o Ray Stevens, o Peter Blue e o David, um cubano, que foi também da seleção cubana. Que eu me lembro agora é isso aí. E tem o Larry que dá aula para os adolescentes. Mas vamos para o próximo tópico aí, Léo, que é respeito, né? Bom, respeito tá que tem que estar em tudo, né? Tem que estar em tudo, né? Absolutamente tudo. É até difícil da gente pontuar o respeito, porque falar em tudo. Primeiro, respeito com você mesmo, né? Perfeito. E manter o seu templo em dia, né? Saudável. Respeito ao teu corpo. Como eu digo sempre, né? Até falo muito para as minhas esposas, primeira coisa que a gente faz de manhã cedo, obviamente você está dormindo, está acontecendo, mas você está enchendo o teu pulmão. Primeiro você precisa encher o seu pulmão. E uma coisa que eu sempre faço essa analogia, eu falo, no avião, se tiver um problema, primeiro você põe em você, depois no teu filho. Claro. Porque se você não estiver pronto, você não ajuda ninguém. Então se respeita a você, ao seu corpo, a sua jornada, e aí começa o teu dia, né?
Eu falo isso muito no centro de reabilitação que eu dou aula, Sandro, que você sabe muito bem, você já fez, a gente já fez vídeo lá junto, já conversou, porque é uma coisa que eu venho percebendo, as pessoas que têm problema com vício, com dependência química, aí eu faço a pergunta, o que é o mais importante para você? E aí elas falam, cara, ah, meu filho, minha mulher, meu marido, minha família. Aí eu falo isso, cara, a primeira coisa para você é você. Isso não é ser egoísta. Isso é você estar mais preparado para ser benevolente com a tua família. É você colocar a máscara em si primeiro. Pô, tudo que a tua família quer é você estar bem para eles. Exatamente. É. Como é que você vai servir o teu filho de 5 anos se você não consegue se livrar das drogas, entendeu? São dependentes de uma maneira séria de falar, né? É, então, uma coisa, se a gente foi em respeito por um caminho bem distinto, né? Mas eu achei bem legal que acabou acontecendo isso. Você pensar no líder, né? No líder de uma academia ou no líder de uma família, o pai, né? E nós dois, nós perdemos os pais muito cedo. Sim. Não necessariamente por falta de respeito deles pela vida, mas perdeu. E quando você não tem esses alicerces, vamos dizer assim, os alicerces bem fortes e fundamentados, você não tem nada. Então, começa a se respeitar, se você é líder do teu ecossistema, da tua família, dentro do seu núcleo, e aí as coisas se fortalecem. Eu acho que começando a se respeitar a si mesmo, depois ao próximo ali bem pertinho, que é a irmã, o irmão, a mãe, o pai, a esposa, o filho, aí no trabalho, e a coisa anda, né? E você pode capitalizar nesse desafio e virar uma oportunidade de você crescer, né? Tem duas maneiras de ver isso, você sabe disso bem também. Isso pode ser uma maneira de você amadurecer mais rápido, você entender o certo e o errado, você praticar, né? Você entender o resultado das tuas ações e criar o teu bushido pessoal, tá aí a palavra, entendeu? Inclusive, assim, obviamente a gente se prepara um pouco para uma live, né? Ou para um vídeo, né? Mas o que a gente está falando aqui não tem um script, né? E, de certa forma, já estou aprendendo o que a gente vem falando, escutando também. Eu também. E é isso, né? Então, como eu disse lá no começo, a gente não veio aqui para ser o guru, né? A gente está aqui aprendendo, a gente está querendo trazer o tema junto. Perfeito. Com vocês, para que a gente se desperte junto, né? Até porque o seu canal é um canal super democrático, né? Os comentários são bem recebidos, a gente está aqui para aprender também. E todos, e tem um outro ditado também, que eu acredito que é relacionado ao Bushido. Todo vizinho pode ser o seu professor. Every neighbor is your teacher. É verdade. Todo mundo tem alguma coisa para te ensinar. Todos. Entendeu? Quem nunca leu esse livro, recomendo, né, que leia. Eu recomendo esse livro. E na minha leitura aqui da capa, né, ele é a automassagem, chamado Dhyanabandha. O Dhyanabandha e Nauli. É automassagem quando você suga. E o Nauli, chamado, é quando você move de um lado para o outro. É chamado... Esse exercício, você suspende a respiração para fazê-lo. E o que acontece? Você massageia os órgãos da cavidade abdominal, que estão sempre, para um atleta mais, qualquer pessoa, qualquer indivíduo, trabalhador comum, vocês que estão aí. Então, nós sempre sofremos um estresse, uma tensão muito grande do diafragma, tá? Que é o maior músculo que nós temos, que ele atravessa o nosso corpo. Então, o que acontece? Os órgãos internos, não recebendo essa massagem, vão ficando com probleminhas. Não recebe, porque o coração tem que receber uma massagem, está ligado ao diafragma por uma fina membrana à ponta do coração. Meu fígado está ligado ao diafragma por uma pequena fina membrana. Então, quando eu sugo todos esses órgãos, eu massageio essas vísceras abdominais. E é muito importante. É a musculatura? Exatamente. É uma sucção abdominal, o diafragma sobe, né? E essa musculatura externa, que seria os retos abdominais, vão massagear os órgãos abdominais. Mas o diafragma que é importante, porque ele é um músculo aparentemente frágil, que ele é fino como uma folha de papel. Só que é uma folha de papel que não quebra
não rasga nunca. É o músculo mais forte que nós temos no organismo. Porque desde o momento que você... E não para nunca de trabalhar. Quando você nasce, o primeiro ato é uma inspiração. Ele começa a funcionar. O último ato é uma expiração, que é a morte. Então, a nossa vida se resume numa inspiração e expiração. E o diafragma não para nunca enquanto você estiver vivo. Quando ele diminui a ação, que você bloqueia porque você está tenso e respira mais com o tórax, que está errado, tá? Então, o que, que acontece? Você bloqueando o diafragma, você entra num estresse fulminante. E a tua respiração fica pequena, fica só superior, o ápice dos pulmões, que é o menor volume. O pulmão faz esse mais largo embaixo. Você, em vez de usar a parte de baixo e mais a parte do meio também, usa só o ápice, que é pequeno. Então, você fica com uma respiração restringida, que é o quê? O asmático. Por isso que hoje está tendo a saúde, a Organização Mundial da Saúde está tendo um cuidado. A asma está mundial, muito famosa. Sim. Hoje. Porque ela tem... E muita morte, inclusive, e doenças. E a asma, você pode ficar com enfisema sem fumar, só por causa de uma asma, ou então porque você, o estresse. Você pode ter uma degeneração dos seus pulmões, dos seus alvéolos, vão murchando, porque você não usa, por falta de uso. Então, a respiração é extremamente importante. O relaxamento é extremamente importante. Livro, praticamente uma homenagem ao senhor também, né? Ele me emocionou, o Rickson me emocionou muito. Eu sou muito grato a essa delicadeza, a essa gentileza, só digo a gentileza, delicadeza, tá entendendo? Eu fiquei assustado quando comecei a ler o livro. 7 páginas a meu respeito. E no final do livro, quando ele faz os agradecimentos ao tio, que eu conheci, o Carlos, né? O tio dele, e o pai, e depois vem eu, o mestre Orlando de Guilherme, para mim, mulher, olha só. Então, mas existem outras mensagens. O Rio me emocionou, ele é uma pessoa que eu tenho um carinho como um filho mesmo. Foi a pessoa, para mim, que hoje ele está nesse campo, com a respiração, as aulas dele. Ele é um cara pesquisador, ele é muito bom, ele é muito consciente das coisas. E eu agradeço muito, ele sempre é grato a mim, mas eu também sou a ele, de ter falado tanto a meu respeito e falar como ele fala. Eu sou grato. Então, quem não treina kata não está treinando a parte de defesa pessoal do karatê. Então, aquele que se dedica apenas para lutar em competição e não dedica seu tempo no treinamento, no estudo dos kata, não está treinando defesa pessoal. Sensei, uma pergunta sobre esse tema. A gente sabe, né, praticando a defesa pessoal no jiu-jitsu, que se a gente não fizer isso quase que todos os dias, o negócio não fica no automático, e se não está no automático, na hora não vai funcionar, né? Exatamente. Como é que é a dinâmica de uma aula de karatê hoje? Como é que ela é dividida? Ela tem... Como é que seria... Explica para o pessoal que é leigo, como eu e o Fábio aqui também, no karatê, como é que é o dia a dia, a semana do karatê? Ok. Um treinamento de karatê consiste em 3 pilares, né? O primeiro é o Kihon. Kihon seria o treinamento dos fundamentos, os golpes do karatê. Chute, soco, as defesas, tá? Então, a gente chama de Kihon. Depois tem o treinamento dos kata, tá? Que dentro do treinamento, depois que você acaba de fazer os Kihon, os fundamentos, você vai fazer o kata. Então, eu vou fazer uma analogia para você ter uma ideia. Kihon seria o abecedário, tá? O kata seria a formação de uma sentença. Você pega as letras lá e vai formar a sentença. E o kumite, que é a terceira forma, que é a forma de treinamento quando você tem um adversário na tua frente de verdade, onde você vai treinar as técnicas com o adversário. Isso é o kumite, que na analogia seria a conversação. Então, uma coisa é o abecedário, o outro é a formação da sentença, e a luta é a conversação, é a hora que você troca técnicas livremente com o seu parceiro. Tá? Então, o treinamento de karatê consiste nessas 3 partes. Então, de forma que quem não treina essas 3 partes, todas as aulas,
não está treinando o karatê corretamente, conforme o fundador do karatê preconizou. Né? Você precisa passar por essas três fases numa aula de karatê para você poder compreender o karatê. Porque no fundamento você aprende como se dá um soco, por exemplo. Aí no kata você vai aprender a usar esse soco numa situação real de defesa pessoal. E na luta, você vai usar esse soco numa luta. Então a gente tem que saber dividir muito bem, assim. Lutador de karatê, ele é muito bom contra outro lutador de karatê. Mas para defesa pessoal, se ele não treinar nos katas, ele não vai ser bom na defesa pessoal. Então uma coisa está diretamente ligada na outra. Você não pode, de maneira nenhuma, desvincular uma dessas três partes. Você tem que treinar as três todos os dias. Como você bem falou, pouquíssimas pessoas aguentavam a pressão do Mark Kerr, né? Geralmente era no primeiro round, o cara não aguentava, era muita pressão, muita força. Como foi? É lógico, a gente vê a luta, quem está fora é uma coisa, mas quem está na luta é outra. Como foi aguentar, né, todo esse tempo que você aguentou com o Mark Kerr? O que você notou ali diferencial dele? Olha, vou te contar uma coisa para você, vou falar com sinceridade para você. A única coisa que me machucou, foi um supercílio que abriu até um pouco com a cabeçada que ele me deu, e ele não podia fazer aquilo que ele fez, entendeu? Ele me pisou no Bahia também, né? Porque eu tava com a guarda muito boa, entendeu? Isso aqui machucou o resto, eu ia até o final. É o seguinte, eu fiz uma tática, que é o seguinte, né? Os dois primeiros rounds, eu ia segurar na guarda, ia fazer uma esgrima de mão, que a minha esgrima de mão é muito boa, né? Que eu não deixava ele bater, e a guarda boa, né? Ia cansar ele, e no segundo round eu ia para cima. Mas, infelizmente, eu quebrei a perna, né? Quando eu quebrei a perna, fiquei sem guarda, fiquei sem minha perna direita. Então, sem guarda com aquele monstro, né, cara? Ele amassa muito bem, né? Pô, não deu para ir até o final. Mas acho que eu fiz uma excelente luta. Acho que foi mais... No auge dele, acho que foi uma das melhores lutas que eu fiz. 25 minutos, aguentar aquela perna, cara. Ele ganhava todo mundo em um minuto, cara. Eu lutei com o melhor lutador do mundo na época, entendeu? O maior lutador do mundo. Todo mundo corria dele, na verdade, né? Todo mundo corria. Eu acho uma coisa que tem que ser dita também. Só um minutinho. O Kawasaki ligou pra mim, tá? E falou comigo, o Kawasaki falou comigo assim, ó, Hugo, eu tinha acabado de lutar o torneio, tinha um torneio que eu fiquei 2 anos indo pro Japão, né? Ele falou comigo, ó, tem uma luta aqui, tá, pra você, que ninguém quer lutar. Eu já falei com 8 pessoas, e essas 8 pessoas, 8 lutadores querem lutar com ele. Eu falei assim, o que é? O Mark que é? Quanto que é a bolsa? É tanto. Tô dentro. Fui. Treinei um mês eu treinei, e fui pra lá. Na raça. Não é pouca coisa, né? Não é pouca coisa. Na raça, disposição, meu irmão. Olha, eu falo sempre uma coisa, cara. Eu vou te contar uma coisa muito importante, né, cara? Eu acho que a gente tem que estar sempre pronto, cara. E nunca dar marcha ré. Sempre vai dar pra frente. Isso é importante, sabe, cara? Às vezes as pessoas me falam que eu sou muito polêmico. Mas não, cara, eu sou justo e sou sincero, né? Eu acho que é o seguinte, cara, as pessoas têm que ter honra. A honra é tudo. Não quero desmerecer a questão técnica do Mark Kerr, né? Mas também tem que entender que esses americanos todos ali daquela época eram química pura, né? E era injusto uma luta dessas com esses caras. Não é verdade? É verdade. Olha, eu vou te contar uma coisa pra você. Eu estava no evento maravilhoso, né, cara? O evento, o ginásio lotado. E tinha umas réplicas do dinossauro, sabe? Tiranossauro Rex, e umas réplicas lindas, cara, de 5 metros de altura, 10 metros de altura, e fazia aquele som da batida do pé, pá, pá, o dinossauro, né? E eu desci, os caras falaram assim, aquece a alta luta. Eu desci no elevador, e tinha uns 50 metros para entrar no rio, que tapete vermelho, né? Eu tô chutando aquele bagulho assim, pá, pá, porra, dinossauro, eu falei pra você, esse dinossauro é maneirão. Quando eu vi, quem tava pulando no rio, quem era? Não era o dinossauro, não, era o Mark Kerr que tava pulando em cima do rio. Aquele barulho, ele salava sem roupa, meu irmão. 122 quilos de músculo, o cara parecia um... Porra, teve muitos ali, se tivesse uma porta pela direita, pela esquerda, saia correndo, meu irmão. Olha, eu vou te falar uma coisa que eu presenciei no ADCC 2003, foi em São Paulo, no Ibirapuera. Foi feito marcado de última hora lá, então o público foi quase zero. Devia ter 50 certo. Pessoas vendo. E eu estava lá, era um desses 50 vendo. E eu estou lá sentado num banquinho ali, uma arquibancadazinha que tinha lá. Quem sentou do meu lado foi o Mark Kerr. Ah, que legal. Que legal. Aí,
Só que é o seguinte, o cara ia lutar com o Ricardo Arona, super luta do dia, e tava comendo Ruffles. Tava comendo Ruffles dos meus lados. Assim, eu vi um atleta totalmente fora da mentalidade de um atleta. Eu não vi ali um cara assim, que eu minha visão foi que esse cara era um cara realmente um wrestler de primeira linha, tudo mais química do que outra coisa, essa é a verdade, tá? Não, realmente, os caras tomavam tudo, né, cara? Os caras eram monstros. E outra coisa, né, cara? O efeito de um anabolizante, né, cara? O efeito assim, arrasador, né, meu irmão? Vou te falar, o cara fica, o cara duplica a força dele, né, cara? O cara, meu irmão, era totalmente aditivado, né? Quantos desses americanos já morreram aí antes dos 40 também? É, morreu a galera, né? O Henry vai morrer, né, cara? Morreu. É. E outra coisa, né, cara? Eu tenho ouvido alguma reportagem sobre ele, cara. Ele tá muito mal, né? Tá obeso, né, cara? Tem muito problema de saúde, né, cara? É fogo, né? O final é triste, né? O preço é alto, né, mestre? O preço é alto, é verdade. É, não era aquele negócio da água de coco do PP, aquela coisa lá, o açaí, era diferente. Mas vamos lá. Então, o jiu-jitsu, para acabar com essa brincadeira aí de banalização das faixas, tinha que formar uma comissão julgadora, né? Isso é muito difícil, eu sei. O ego de todo mundo, não vou querer julgar meus alunos e tal, mas eu acho que seria um caminho, né? É, Padial, o que acontece é o seguinte, eu também nesse início da Federação Paulista, e eu justamente tentei fazer isso, né? Que eu achava que era o sensato a gente já começar aí com um corpo de instrutores e professores com conhecimento, pelo menos, básico para eles poderem dar aula e serem subjugados pelos grandes mestres, né? Mas é como você falou, todo mundo tem um ego muito grande, né? Aí o indivíduo fala, poxa, eu fui formado por tal mestre, você acha que eu vou ser analisado por uma bancada dos professores? Então, esse ego sempre o jiu-jitsu. Mas também tem um lado bom do jiu-jitsu, que a gente sabe que a modalidade que mais demora para dar faixa oficialmente é o jiu-jitsu, né? Em comparação a judô, karatê, outras modalidades, é o jiu-jitsu. Dentro das principais entidades, né? A faixa ela é conquistada com dificuldade, porque não se aprova uma faixa que não haja uma carência mínima, que é estatuto da nossa entidade e outras séries também. O que acontece às vezes são de professores que não são cadastrados, que acabam proliferando assim, faixa à mercê e tudo, mas são faixas, são diplomas que realmente não valem, tá? Não tem um fundamento. Então, eu acho muito importante essas instituições que procuram o pessoal sério deve pedir para as federações e as confederações um diploma, né? Um diploma sério, que haja realmente e a faixa oficial do atleta ou do professor, né? Mas eu acho seguro, eu acho que a gente tem que colocar mais normas, porque o jiu-jitsu, ele a cada dia ele cresce mais. É muito importante a gente pôr essas normas. E eu gosto de escrever muito, como o Fábio falou, né? E faço muita parte didática, né? Mas é complicado a gente colocar para outros professores. Então, você vê nesse encontro que a gente teve sete mestres aí que vieram do Rio de Janeiro, e eu até falei para eles que a minha vontade é fazer um encontro, um ou dois encontros anuais, né, e a gente fazer um tratado do jiu-jitsu, né, um tratado básico do jiu-jitsu, onde os professores, os instrutores tinham essa base para poder dar aula. Ô, Sandro, deixa eu fazer um parênteses aqui, ó. Não foi combinado, não. O mestre está falando sobre essa preocupação que ele tem com a padronização. E eu estou com um livro aqui, que inclusive é emprestado do Marcial, né? Eu não tinha esse livro, mas eu já vou atrás do meu, apesar que ele é de 2010. Ô, mestre, vê se você conhece esse livro aqui, ó. É um livro aí, pessoal, da Jiu-Jitsu Lotus, metodologia de ensino, né? Basicamente, é isso que o mestre Moisés está falando. É um livro que ele buscou colocar a teoria do jiu-jitsu, a introdução, as técnicas necessárias, né? Explicou sobre cada técnica, fotos, né?
fez aqui uma série de considerações aqui, né? Enfim, esse livro é de 2010, tá? Isso aqui reflete realmente a preocupação aí do mestre Moisés Murad com essa padronização que é necessária, né, para que o jiu-jitsu continue a se expandir, mas de uma forma com qualidade, né, mestre? Então, isso daqui, eu nem sabia que a gente ia entrar nesse assunto, mas eu deixei o livro aqui já no jeito aqui. Agora, eu queria saber um pouco, o senhor falou do UFC 1 e 2, que são lendários, né? E do UFC 3 também, se não me engano, teve a participação do Carson também, não foi? Eu convidei o Carson para vir para cá. Isso. Exato. Isso, eu queria que o senhor falasse um pouquinho dessa. Essa é uma junção que, né, na cabeça dos fãs, é uma junção dos sonhos, né? São mestre Horion Gracie, Royce Gracie, Carson Gracie, todo mundo ali unido em prol, né, de um mesmo objetivo. Fala um pouquinho desse UFC 3 para a gente, mestre. Bom, o UFC primeiro foi um sucesso, como a gente viu. O segundo também foi o maior, melhor ainda. Eu achei por bem que seria oportuno, entendeu? Interessante e benéfico para todo mundo trazer o Carson para fazer parte daquele sucesso também, que, afinal de contas, o Carson é um cara que, pô, imprescindível na história da família Gracie, entendeu? Um cara que foi, pô, uma influência, um trabalho maravilhoso, as lutas que ele fez, carregando o cetro da família durante muito tempo, e eu achei que a gente devia fazer essa homenagem e trazer o Carson. Então, eu trouxe o Carson para participar do negócio e fui lá participar do evento também, foi ótimo, maravilhoso, entendeu? Eu acho que era uma coisa importantíssima que tinha que ser feita por ele, merece, entendeu? Então, ele foi lá, assistiu o evento também, veio o Hiron também junto, quer dizer, foi uma oportunidade boa de reunir a família mais uma vez e botar o pessoal no mesmo trem, entendeu? Eu achei que era importante fazer isso. E o Carson ajudou a treinar algum período, o Royce ali, ou só participou mais, chegou mais perto do evento, alguma coisa assim? Eu acho que ele chegou mais perto do evento, não chegou a treinar, e não sei se ele chegou a ensinar nada para o Royce, não me lembro como é que foi. Como eu disse a vocês, o meu envolvimento naquela época dos primeiros UFC foi muito mais na parte de produção do evento e a estrutura de fazer tudo acontecer do que realmente ficar sentado vendo o que está acontecendo no dia a dia, viu? Mas eu acho que só ter a presença do Carson por perto foi bom, ajudou tanto ele quanto o Rio, só para dar aquele apoio, juntar a família toda, é sempre uma vibração muito positiva, muito forte. E era isso, quer dizer, eu não me lembro mais exatamente se o Carson chegou a dar uma aula para o Royce ou treinar com ele, isso eu não me lembro do detalhe disso aí, porque era muita coisa acontecendo ao mesmo tempo na minha prateleira, na minha travessa naquela época, entendeu? Agradecer a vocês, porque foi uma oportunidade muito boa para eu dar conhecimento da verdade do jiu-jitsu, da Bíblia do jiu-jitsu para todo mundo. Porque, por exemplo, quer ver? Eu não ia falar, não, mas eu vou falar. Eu não aguento ficar calado. Vou levar uma bronca do Claudio, mas vou falar. Há muitos anos atrás, quando o Taekwondo chegou no Rio de Janeiro, através do Lee, que era um capitão do Exército da Coreia, fez uma apresentação lá na Escola de Educação Física do Exército, onde eu era professor. E ele chegou lá e fez uma exibição muito bonita. Eu fiquei fã do cara, uma habilidade danada. Mas aí aconteceu um problema. O João Alberto tinha um aluno que era amigo de um aluno dele. E o aluno do João Alberto foi lá na academia desse Lee e chegou lá, houve um mal entendido lá entre eles e o Lee acabou batendo no rapaz. Entendeu? Sim. E aí a bomba estourou, né? Bateu no cara do jiu-jitsu, um cara faixa preta de outra modalidade. Aí o Lee deu quatro telefonemas. Mansur, João Alberto, Hollis, quem era o outro? Deixa eu me lembrar. Acho que foi o Robson. E aí, marcou com a gente na academia desse Lee. Falou, vamos dar. O Hélio tinha essa mania, né? Era outra modalidade, ele queria logo mostrar que o jiu-jitsu era melhor. E ele invadia as academias e botava o professor abaixo de zero lá. O cara tinha que reagir para mostrar que a luta dele era melhor do que o jiu-jitsu. E nunca era, né? Coitado. Muito bem. Aí nós fomos lá na academia do Lee. E aí o Lee... O João Alberto foi também, porque o aluno era do João Alberto. Aquela situação meio desagradável. Aí o Lee não quis lutar. O Hollis é que ia lutar com o Lee.
Aí o Lee não quis lutar. E, mas aí o Hélio, o Lee começou a inventar novidade lá, o Hélio mandou-lhe a mão na cara para ele poder aceitar lutar. Foi filmado pelo Cruzeiro, pela Manchete, tinha um cara com uma máquina daquelas grandonas, aqui filmando tudo. Quer dizer, então não é difícil de localizar isso e ver a verdade. E agora esse Lee apareceu no, na internet contando um monte de mentira lá. Eu fiquei danado na minha vida. Mas o Hélio está morto, agora é mole, né? Agora só tem Valente. Queria ver Valente na hora que o Hélio estava vivo. Ô, mestre, deixa eu só falar. A gente teve aí uma situação com esse mestre, né? Que a gente, assim como o senhor se indignou, né, com essa colocação que ele falou, e a gente foi atrás disso daí, né? E aí, inclusive, alguns professores de taekwondo, inclusive de taekwondo, nem do jiu-jitsu, né, falaram algumas coisas, ele se sentiu ofendido, então gerou um certo calor. Eu queria até aproveitar, se o Sandro me permitisse aumentar um pouco a imagem. Peraí. Vamos lá. Não sei se o senhor está enxergando aqui, ó. Está enxergando, é mesmo? Era ele quando era mais novo. E aqui, ó, olha a foto que o senhor falou aqui, ó. Olha aqui a foto que o senhor falou, ó. Bota mais para lá, Fábio. É, João Alberto. Mamma mia. Peixe de óculos. É, aqui nós temos aqui no centro, é o aluno que foi agredido, né? O aluno que foi agredido, do lado Hélio e o João Alberto, né? É, e essa cena, dessa fotografia, eu não conhecia, não. Estou vendo agora pela primeira vez. Agora, uma coisa eu vou te dizer. Foi exatamente isso. Eu estava lá. Se você procurar em outras fotos, você vai me ver lá. Posso não estar tão careca igual hoje. Tinha algum cabelinho ainda. Mas eu estava lá presente. Assisti, o que acontece? Assisti, inclusive, um faixa preta dele, que segundo eu, e veio tirando uma de brabo, e o Robson pegou ele. Rápido assim. Por isso. O que acontece, mestre, até que bom que suscitou isso, porque eu não conheço outro canal de jiu-jitsu que tenha feito uma defesa ao mestre Hélio Gracie aqui, e nós fizemos, né? Então, eu, o Fábio, o Pedro Valente Filho, né? O filho do Pedrinho, participou aqui da live conosco, e mais um mestre de taekwondo, que a gente queria um contraponto, inclusive deu um problemaço danado para o cara, mas tudo bem. E porque a gente sabe que o Hélio Gracie jamais iria ter deixado de lutar, ou um representante dele iria ter deixado de lutar lá. E ele disse na live que eu só luto se for até a morte. Eu falei, pô, esse tá cheirando balela. Foi aí que o Hélio bateu na cara dele. Ele deu um tapa na cara dele e falou, você luta, se matar, você fala, ah, foi sem querer. O Hélio ainda foi debochado ainda com ele. Eu estava, ninguém me contou, eu estava lá. Maravilha. Entendeu? Eu vi tudo. E o Lee não foi honesto com o que ele falou. Inventou um modo de que o pessoal queria se promover através dele. Quem era ele? Ele era um apagado naquela época. O Hélio Gracie, não. O Hélio era o famosão da época. Mas ele tirou uma onda. Posteriormente, né, a isso, inclusive... alguém deu meu telefone para o mestre Lee, me mandou umas mensagens, inclusive agradecendo e elogiando a minha postura em defender o jiu-jitsu e o Hélio Gracie, né? E houve um problema entre os participantes de taekwondo, mas a nossa defesa, ele achou honrosa, porque nós estávamos defendendo o nosso mestre. O que eu achei bacana é essas coisas que falam pós as pessoas não poderem mais se defender. Então eu falei, pô, Fábio, a gente tem que fazer uma defesa aqui, né? E fizemos, né? Mas se o Hélio estivesse vivo, ninguém falava nada. Sabe por que o Hélio ia lá? Eu costumo dizer uma frase muito interessante para muita gente, vou dizer para vocês. Agradeça a Deus por ter olhos e ver, por ter boca e falar, por ter ouvido e ouvir, e por ter nascido na época de Hélio Gracie. Tem um fato que eu acho muito legal o teu depoimento. Já falou muito sobre isso. Como o nosso canal é de jiu-jitsu também, eu queria que você falasse do mestre Hélio. O mestre Hélio, parece que ele foi
um samurai nesse dia da invasão lá, né? Como é que foi o comportamento dele? Isso que eu queria saber. Eu achei isso, todo sereno. Não, meu filho, quer brigar com meu filho? Conta isso. Olha, eu foi interessante isso aí, né, cara? Eu estava para ir, né? Eu estava assim, para ser, tem uma coisa que eu vou contar para vocês que ninguém sabe, né? Eu cheguei em casa, né, depois do acontecido, né? E eu morava com meus pais, né? Aqui na Praia do Flamengo, né? E meu pai foi na praia, meu pai corria todo dia, né? Meu pai era aposentado do Banco do Brasil, meu pai corria todo dia. Aí, moto galera na praia, ô, seu Dantas, como é que você tá? Não sei o que, o seu filho, porque todo mundo sabia desse negócio. O Rio de Janeiro todo sabia disso, né? Aí meu pai chegou em casa, eu tava com o rosto um pouco arranhado, né? Aí eu disse, pô, o que aconteceu, meu filho? Não sei o quê, bababá, bababá, babá. Não, pai, deixa assim, deixa assim, deixa assim. Aí, na semana, ele ficou sabendo que a gente ia invadir lá, né? A gente ia invadir lá a academia, né? E ele falou comigo assim, porra, meu filho, o que tu vai fazer? Eu falei assim, pai, vou fazer o seguinte contigo. Olha que coisa interessante. Meu pai não é mais vivo, né, cara? Meu pai, eu sempre lembro disso. Pai, porra, que você vai fazer, meu filho? Cuidado, não sei o quê. Você... Eu disse, não, pai, vou lá, pela honra. A gente vai fazer tudo pela honra. Entendeu? Um pai falando, né? Como o seu Hélio também é pai, né? Tava que assessorou o Rick lá no dia, né, cara? Eu falei assim, pai, eu vou pela honra, meu filho. Aí meu pai me deu um beijo assim, pai, meu filho, vai com Deus e não vai arrumar, fazer besteira, não sei o quê, babá. Então isso é muito legal, você ser amparado pelo um pai, né, cara? O seu Hélio lá no dia, cara, foi muito engraçado. Eu só subi na escada, né? Aí o seu Hélio tava sentado, assim, na recepção, assim. Aí ele... Hugo Duarte? Pô, prazer, hein, vendo? O que o senhor deseja? Aí eu falei assim, pô, senhor, eu vim pra sair na porrada com o Rixo. Eu disse, ele não está. Eu falei, então telefona pra ele que enquanto ele não chegar, ninguém sai daqui. A academia tá sitiada, entendeu? Não vai ter problema nenhum, não vai ter tumulto nenhum, ninguém vai fazer covardia, mas enquanto ele chegar, a gente não vai sair daqui e eu vim pra sair na porrada com ele. Ele, muito bem, seu Hugo. Pô, parabéns. Pô, que disposição a fazer comigo, velho. O velho era foda, meu irmão. Porra, uma coisa assim, fantástica, né? Frio, né, cara? Frio. Ah, uma coisa assim, fantástica, cara. O gosto que eu tinha de buscar meu mestre, né? O prazer que eu tinha de buscar meu mestre, levar ele para a academia e aprender com ele. Né? Eu falo para todo mundo, isso foi minha faculdade. Eu não paguei um centavo de tudo que eu aprendi. Então, eu tinha que fazer o mínimo de retribuir. E hoje em dia não existe mais isso. E quanto tempo vocês ficaram junto? O Marcelo teve em São Paulo? O Marcelo chegou em 86. 86? É. Foi quando eu conheci o Marcelo no campeonato que o Laje me levou. Então, o Marcelo chegou lá, cara, a hora que o Marcelo entrou, ele, o seu Flávio e a esposa do seu Flávio. Parecia o Deus, né, cara? Eu não sabia quem era. Aí o Marcelo lutou a categoria, arregaçou todo mundo. Aí o Marcelo falou, o Roberto Lage falou, ó, quem quiser dar um treino com ele agora, pode ir. Eu levantei o dedo. Aí eu fui lá, o Marcelo muito maior do que eu. Aí o Marcelo começou de pé, eu falei, putz, vamos pro chão, né? Aí ele falou, não, vamos começar de pé. Eu falei, você tem certeza? Aí ele não sabia quem eu era, né? Aí ele falou, não, vamos começar de pé. Aí eu fui dele uma queda, velho. Mas aquela que se rodopia lá em cima e joga e bum, todo mundo uau, eu falei, acho que eu fiz alguma coisa errada. Marcelo levantou, meu irmão, que coisa linda que tu fez, me mostra essa porra. Aí eu fui e mostrei. Você lembra que queda, Fernando? Você lembra que queda? Eu conto Moinag, eu era especialista. Nossa. Mas caiu bonito, cara. Aí suave, foi de novo de pé, aí tentou me jogar, eu fiquei, né? Aí ele me puxou pra guarda, cara. Aí eu não sabia onde eu tava mais. Aí eu devo ter batido umas 30 vezes pra mais, em 2 minutos. Foi aí que eu falei pra ele, segunda-feira eu tô na sua academia. Ele falou, vamos lá na Companhia Atlética. Foi aí que eu comecei a treinar com ele. E o teu irmão? Lá... Não, o meu irmão que sempre falou do Marcelo Bering para mim. Meu irmão trabalhava com o Marcelo Bering na Training Club, na Teodoro Sampaio. Quando o Marcelo foi para São Paulo, o Marcelo começou a dar aula na Training Club.
Daí antes de ir para a Companhia Atlética. Aí parece que o teu irmão falou assim, ah, tem um cara aqui que não, eu não consigo sempre com ele. Tal. E eu treinava pesado, eu falava, um dia eu vou bater nele, me leva que um dia eu vou bater nele. E nunca calhou. Aí no dia do campeonato que eu fui saber, depois que eu fui saber quem era o Marcelo Berg. Aí eu cheguei em casa, falei pro meu irmão, cara, tomei um pau, Márcio. Meu irmão, sempre te falei dele, pô, tô treinando com ele faz tempo, já te falei. Aí nesse tempo meu irmão foi embora para os Estados Unidos e eu fui treinar com o Marcelo. Foi aí que eu comecei a treinar com o Marcelo. Ô Fernando, como é que era você que já, né, já óbvio, já era um atleta já, né, de alto rendimento no judô, como é que foi essa adaptação aí, cara, para esse universo do jiu-jitsu? Agora falando tecnicamente aí, qual que foi a sua maior, né, dificuldade? O que que você conseguiu, né, aproveitar do neo-azar? Lógico que tem muita coisa, né, mas como é que foi essa... É, eu acho que aprender a não dar as costas, né, como defesa, no judô a gente se defende dando as costas. E na luta olímpica também. Né? Então, qualquer posição de perigo, você bota a cara no chão. E essa adaptação foi difícil até aprender. E hoje em dia, até hoje, né, você vê que todo lutador de jiu-jitsu, de judô, que migra para o jiu-jitsu, é muito bom por cima e existe uma deficiência por baixo. Continua essa porcaria. Minha guarda continua ruim. Minha guarda continua de faixa azul. Daí eu não vou passar. É, que mentira, né? Que mentira. Agora, velho ainda, bicho, piorou. Mas eu acho que essa questão, principalmente, né, da regra, né? Você acaba automatizando essa defesa que você falou, né? É, e outra coisa é o tempo que você passa lutando no chão. Isso, pra mim, era como se alguém estivesse me enfiando a cabeça embaixo d'água e me sufocando. Porque no judô você passa 10, 15 segundos, levanta. Aí você já está respirando. No jiu-jitsu, né, você dá as costas, você vai passar 5, 6, 7, até 10 minutos ali, né? Então, isso para mim foi uma agonia. Ô Fernando, nos campeonatos aí, nas lutas que você pegava com o pessoal do jiu-jitsu, você chapava os caras no chão, não? Sem dó? Não? É, então, era isso aí. Isso era a minha vantagem, né? Porque era novinho, levinho, muito rápido e não dava tempo pros caras, né? É assim, né? Hoje em dia o jiu-jitsu tem uma preparação física muito boa. Hoje em dia eles são atletas. Quando eu comecei, não existiam atletas do jiu-jitsu. O jiu-jitsu tinha uma outra batida, era uma outra pegada. Lento, suave, né? Aquela coisa bem bonita. E eu vinha de duas modalidades, né, que já estavam... Em alto rendimento, né? Em alto rendimento, isso. Nível internacional e tudo mais, né? Então, quando começou a existir essa migração de judô para o jiu-jitsu, a gente ia de faixa branca lutar campeonato de jiu-jitsu. Foi aí que começou a regra de quem era faixa preta de judô tinha que entrar no mínimo na faixa roxa de jiu-jitsu. Mas foi a primeira regra que mudou. Fernando, de pé também não fazia a menor diferença, né? Eu não acredito que um cara faixa roxa vai conseguir evitar a queda de um judoca desse nível, né? Não tem então, como. Mas o negócio é machucar, lesionar o faixa branca e o faixa azul, que tem sim, muito menos preparo. Sim. Por exemplo, existe a regra aqui que se você for divisão, primeira divisão de wrestling, você não pode lutar de faixa branca. Tem que entrar no mínimo de faixa azul. Porque é uma discrepância. Vai esmagar. Né? É. Vai esmagar os caras, tá louco? Exatamente. Não, em relação à queda, né? O Kenny não sabe fazer. Como, imagina se meter um suplê num cara, num faixa azul. Mata o cara, né? Quebra o pescoço do cara, então. Por isso que essa regra foi adotada. Então, voltando à pergunta, chapou vários no chão, então? Vários. Ô, Mestre, você falou do Hiro. O Hiro conta que ele teve que fazer uma luta no backstage contra alguém lá, no tapete. Você presenciou essa também ou estava ocupado com o business lá? Eu estava ocupado fazendo a produção do negócio todo, porque minha parte naquela época, principalmente fazendo como co-criador do UFC, era ficar não só segurando a mão do Royce o dia inteiro, a família estava lá para isso. Mas eu me lembro que o Hiro sentou a dura num cara lá qualquer, eu me lembro que teve um negócio assim. Se não me engano, eu vi foto ou vídeo disso depois, mas o Hiro estava lá também, fazendo a parte dele, representando bem a brincadeira.
Mestre, você falou um pouquinho antes de dar aquela travada lá, está morando numa espécie de uma fazenda, um negócio assim, né? E você... Não, rapaz, não é uma fazenda, não é uma casa aqui na Califórnia, mas é uma região muito privilegiada, viu? Muito privilegiada, porque ela é quase que uma zona rural aqui perto. Eu estou a 40 minutos de Beverly Hills, entendeu? Ah. Eu moro numa casa, você vai numa rua que está tudo normal, você sobe uma rua, você vira à esquerda, tem aquelas árvores que fecham assim. Quando você percebe, tem ao lado da minha casa tem um clube de cavalos e tal, que eu trouxe muito raro aqui para Los Angeles, na Califórnia. Eu trouxe até um cavalo manga larga do Brasil que eu ganhei de presente, dos meus amigos lá do Aras Rodeio e tal. Trouxe um manga larga machador. Na minha casa tem uma cocheira para cavalo e tal. Eu curto muito isso. Legal. Eu ia perguntar se aquele sonho de fazer aquela casa Grace de novo acabou por causa dessa casa agora? Não. Ou está firme e forte? Não, está firme e forte. Tô chegando. Um dia eu chego lá, você vai ver. Sabia, Fábio, quer reproduzir a casa? Vai ser um sonho, né? Só que vai formar fila aí de visita, que nem aquela casa do Elvis lá, né? Todo mundo querendo. Grace. Não, eu não quero necessariamente reproduzir aquela casa de Teresópolis, mas eu acho que ia ser uma boa ter um lugar que as pessoas pudessem vir, fazer um jiu-jitsuzinho, fazer uma massagem, uma yoga, entendeu? Fazer uma opção de brincadeiras aqui, no que for, e ter um lugar para a gente aprender a comer direito, também, uma alimentação saudável e tal. Quer dizer, eu acho que é quase que um retirozinho, eu acho que ia ser uma boa. Continuo seria pensando. Um grande nisso. Sucesso, hein? Grande sucesso comercial, hein? Dos seus lábios para os ouvidos de Deus. Agora, o Daniel, um dos feitos aí da sua vida, além do esporte, né, do jiu-jitsu, é essa superação da saúde e tudo mais, né? Eu queria tentar fazer um link, queria que você trouxesse uma história aí, ou uma vivência, né? De como que o jiu-jitsu te ajuda ou te ajudou em todas essas etapas, né? Como é que, porque eu imagino, né, que a pessoa tem que ter uma mente, acima de tudo, muito forte, né? E a arte marcial tem esse input no cara, né? Cara, assim, essa resposta é um pouco longa, porque vamos colocar o jiu-jitsu da seguinte forma. O jiu-jitsu te ensina a estratégia da vida. Você tem que saber o quê? Colocar o seu emocional do lado e ser racional para resolver os problemas. É isso que a luta te ensina, de certa forma. E quando essa foi isso que eu fiz. A primeira coisa, era uma doença desconhecida, nefropatia pro IgA, doença de Berger. A gente tem pouco conhecimento, assim, é uma doença que dá em 0,01% da população. Os médicos não têm conhecimento qual o tratamento, por que ela dá. Enfim, o diagnóstico em si dela já é muito problemático. Eu só fui saber que tinha essa doença com 26, 27 anos. E, assim, o jiu-jitsu foi fundamental para eu saber como encarar essa doença. Primeira coisa, a gente tem que estudar o adversário. Eu procurei ter o maior conhecimento da doença. Estudei muito a doença. Quais as pesquisas que tinha sobre ela, o que estava dando certo contra ela, o que não estava dando. Então, comecei por aí, estudando muito. Eu não deixei, por exemplo, o que o jiu-jitsu passa para a gente, que você é responsável por tudo na tua vida. Aquilo que você faz na luta é responsabilidade tua. Se você perdeu, é responsabilidade tua. Então, eu não deixei minha vida na mão de um médico, nada disso. Eu peguei essa responsabilidade para mim e eu, assim, não tinha tratamento para fazer. Eu fui no que estava, eu via que estava dando certo dentro dos exames que eu ia fazendo. Essa foi uma primeira etapa. E depois, nas outras etapas, quando, por exemplo, já estava em diálise e tal, aí o que você requer é muita paciência. O jiu-jitsu me deu essa paciência, porque eu não sou um cara assim, até no meu. Se você for morar comigo, assim, eu pessoalmente eu não tenho tanta paciência assim, mas. No que se refere a resolver os problemas, eu tenho. E isso foi o jiu-jitsu que me ensinou. Então, o jiu-jitsu me ensinou toda essa parte mental, essa força mental para poder superar esse tipo de obstáculo. E falando para o pessoal, assim, que de repente possa ter algum problema, né? Quais foram os primeiros sintomas que você falou, pô, alguma coisa está acontecendo aqui? Cara, isso... Eu estava até pensando nisso ontem. Quando é que eu comecei a sentir realmente essa doença? E a primeira vez foi quando que eu senti ela forte, foi quando eu tinha 25 anos. Eu estava treinando muito forte, eu estava, inclusive, puxando ferro, aquela coisa toda, e tomando creatina. Estava ficando muito grande, só começou a afetar meu rim de vez, isso aí, entendeu? Então, me lembro que eu fui lutar um campeonato grande no Rio, não me lembro se foi mundial, não sei o que foi, e dois dias depois eu fui internado no hospital,
urinando cor de Coca-Cola, essa coisa toda, febre altíssima. E foi a primeira vez que eu senti essa doença assim, muito forte. E depois de 2 anos desse ocorrido, desse evento, foi que eu descobri que eu tive o diagnóstico fazendo uma punção, né? Uma punção renal. Foi aí que eu descobri realmente o que eu tinha e qual que seria o tipo de tratamento. Só que, para você ter uma ideia, na época falava que se até 30 anos você não tivesse coisa muito forte, ela nunca mais voltaria. Então, eu tive uma vida plena até os 35 anos, e depois dos 35 anos que ela veio com tudo a doença, entendeu? Então, para você ter uma ideia, que conhecimento sobre ela não tinha quase zero, entendeu? A medicina tem muito pouco conhecimento sobre ela. Essa que é a realidade. Quero fazer uma pergunta aqui para o mestre Flávio, pedir também a experiência dele, que deve ter vivido aí muitos casos aí durante a vida, né? O mestre, fala um pouco desse negócio, dessa força que o jiu-jitsu traz, e se puder também fazer uma correlação com algum outro caso que o senhor tenha visto aí na vida e tal. O maior destaque é exatamente o caso do Daniel. Eu acompanhei de perto, porque não no princípio, porque ele estudava o caso, ele sentia tudo, mas não revelava para ninguém. Então, a gente sabe, tanto que certa vez ele estava no meeting nos Estados Unidos, em certa altitude, ele começou a se sentir mal. Várias vezes ele saiu do treino e ia no banheiro e tal, e eu achava aquilo estranho para caramba. Eu achei que fosse da altitude, mas já era uma manifestação forte do problema que havia. Então, foi ali que a coisa começou para mim, que eu despertei realmente para a questão que estava perturbando o Daniel. Então esse é o caso. Agora, o Daniel tem um fator aí que é bom a gente enfatizar. Quer dizer, hoje em dia todo mundo fala em plantar sementes em outros países. O Daniel foi um pioneiro. Ele foi para a Espanha com a cara e com a coragem. E lá ele plantou e conseguiu fazer. Inclusive fez vídeos, sabe? Vídeos técnicos lá na Espanha, lançado através de uma revista, se eu não me engano, como é que chama? Cinturão Negro. Cinturão Negro, exatamente. Enfim, então, esses aspectos também, e veja bem, quando ele foi para a Espanha, você devia ter o quê, Daniel? 20 e poucos anos? 20 anos. Mais ou menos isso, porque é 20 anos. Então, imagina, o cara com a cara e com a coragem, sabe, partir para fazer uma coisa, porque não é aventura, a convicção que ele tinha. Mas veja bem, logo em seguida já começa a manifestar esse problema, e ele encarou isso com maior vigor, sabe? Quer dizer, para mim é uma grande referência, sabe, de coragem, determinação. Eu acompanhei de perto já a fase de tratamento, a fase da diálise, e tudo mais, porque eu ia quase que todos os dias na casa dele. Ele tinha um dojozinho na sala da casa, quer dizer, a sala de estar da casa dele era um dojo, não tinha mais nada. Tinha uma televisão na parede, não tinha mais nada. E tinha uns quadros. Enfim, então ele ali juntava alguns amigos e fazia treinos lá. Então, uma vez ele me chamou, disse que ia vir, eu digo, eu vou, passei aí com frequência. Então, veja bem, esse cabra saía de uma noite, se você pode chamar de noite, né? Uma noite de diálise, em que ele fazia em casa. Então, ele tinha um estoque de medicamentos em casa. Olha, muito pouca farmácia e laboratório tem aquele estoque. Então, sabe, aquilo me impressionava pra caramba. E o vigor e a determinação de que ninguém diz o seguinte: olha, nada vai me derrubar. Então, eu vejo que as pessoas, às vezes, se curvam a pequenos problemas, né? E às vezes ficam de cabisbaixo, ficam querendo dar um passo atrás. E eu acho que isso é uma referência. Por isso é que eu acho importante sempre enfatizar e dar um destaque especial por esse vigor. Quer dizer, quando é que você vai encontrar isso? Quer dizer, aquela velha história. Se você está face a face com um fim, você tem duas opções: ou sucumbir ou empeitar.
sabe? O peitar é o mais difícil, sucumbir é mais fácil. Então, esse peitar, quer dizer, justamente tu levar para diante com a sua determinação, é que é um trabalho de superação de todos os obstáculos que você possa imaginar. Tá? E vou dizer mais, quer dizer, o Daniel fazia isso em casa, sozinho. Quer dizer, o filho dele estava lá, mas era bem jovem, tá? E ajudava naturalmente, mas era ele. Então, você chegava na casa dele, sabe, e estava aquele camarada pronto de kimono, sabe? E assim foi. Quer dizer, então, eu encontrei vários casos em várias situações críticas, mas o que ocorreu foi o seguinte, essa foi a que mais me marcou, até porque pela proximidade que nós temos, e por ter estado ali junto com ele. Digo a você o seguinte, não falo junto com ele no sentido de sabe, passar a mão na cabeça, não, porque isso nunca foi meu estilo e não é o estilo dele. Sabe, de querer paparicar, alguém atrás, ô, Daniel, você está... Não, o melhor tratamento é o tratamento da superação de todos que estão ao redor. Sabe, as pessoas olharem para aquele camarada que vai superar. Isso, com certeza, essa energia ajuda para caramba. Então, e nós tivemos, o Daniel, nós tivemos altos e baixos, sabe, nas nossas relações tivemos. Porque ele tem essa cara de bonzinho aí, mas quando ele se invoca é meio complicado. Mas ó, deixa o Daniel me mandou uma luta. Se eu não me engano, é só a última luta, né, Daniel? Foi a última luta. Que é o do Pan-Americano, né? Isso, isso. Vamos falar sobre isso, porque o que acontece? Me corrija se estiver errado aqui. O Daniel participou do Pan-Americano de transplantados, é isso? Não, Pan-Americano normal. Pan-Americano de jiu-jitsu normal. Só que o único transplantado era você. Ah, eu acho que sim, provavelmente. Foi campeão. Sim. Maravilha. E o que me chamou mais a atenção nem foi isso. Foi a raspagem de guarda fechada que ele dá aqui, cara. Esse negócio não vê mais hoje. E depois eu vou querer que você me ensine esse negócio aí, tá? Eu vou mostrar aqui que achei isso aqui bom barato, cara. É, o jiu-jitsu moderno tá abrindo muita brecha para posições antigas, cara. Essa é uma delas. Mestre Flávio, não sei se viu essa luta. Olha só que barato. Eu vi, sim. Até comentei com o Daniel. Pô, e ele dá um upa ali, um balanço ali, que o cara não tinha como segurar, não, ali, né, Daniel? É, o pessoal, eles... É, hoje está passando a guarda de qualquer jeito, eles querem abrir, eles esqueceram um pouco da postura, né? E quando você não tem postura, você abre brecha para vários ataques, várias posições das antigas, né? É, um pouquinho antes disso. Exato, vai ser aí. Ele tenta abrir de qualquer jeito, você vê que a postura dele já não está boa. Exato, ó. Sem postura fica fácil. E essa raspagem é tão elementar que parece brincadeira, né? Exato. Cortou, tá sem som, Padial. Saiu que nem uma manteiga aqui, né? O cara ficou bem navios, né? É engraçado que você faz um movimento final ali que parece um coice de um cavalo, assim, né? O cara jogou o cara longe. É, na realidade, eu aproveito o próprio movimento dele e dou como se fosse uma espécie para o pessoal que não faz jiu-jitsu saber, como se fosse um balão só com a guarda fechada, vai. É mais ou menos isso. Eu dou uma... É com quadril mesmo que você vai, que dá um impulso. Você quis dar uma escalada no ombro dele antes ali ou foi impressionante? Não. Eu só estava esperando realmente ele jogar o peso para frente. Eu já tinha... antecipado essa posição, que ele já tinha jogado o peso para frente muitas vezes antes. Então, eu já tinha capitalizado esse detalhe técnico e fiz a posição. Ele te chamou de canto e depois falou, pô, me ensina isso aí. Não, o orgulho não deixa. O povo tem muito orgulho, não deixa. É verdade. Mas isso é técnica da casa. Isso aí já faz, né? Faz parte do currículo. O Corleta faz isso também, né? O Corleta adora fazer isso. Só que o Corleta, a vantagem do Corleta é que ele tem 2 metros, né? Então, quando ele dá aquela sacudida com a perna, ele tira o sujeito. Mas, enfim, é uma técnica simplérrima, é tão elementar, é tão básica, que as pessoas não acreditam que vai acontecer. É como disse o Daniel, o simples leva ao objetivo com mais
facilidade e objetividade. Agora estou lembrando que você me interrompeu quando eu falei do professor Hélio, que eu acho que eu gostaria de contar essa história para encerrar. Que eu acho que foi também uma das coisas que marcaram na minha vida e demonstra, né, o que é isso. Né? O professor Hélio, eu acho que é uma pessoa muito, muito especial para nós. Né? E o professor Hélio, ele era a pessoa mais radical que eu conheci na minha vida. Né? E ele tinha na alimentação dele a coisa mais importante da vida dele, mais que sexo, mais que qualquer coisa. Né? A alimentação dele era o X da questão. Quando eu fiz esse livro com Royler, né, que ele apareceu para fazer, fez umas coisas com ele, e a academia do Royler era ali no Maitá, né, no perto do horto mercado que tem no Maitá. Vocês não são do Rio, talvez não faça sentido para vocês. Mas, enfim, tinha do lado, perto ali da academia, tinha uma pizzaria, né, que é uma pizzaria média. Média. Vocês de São Paulo, então, poderia até ver que era uma merda. Mas, enfim, uma pizzaria média. E, porra, onde a gente vai comer, né? O professor Hélio, com todo o regime dele de alimentação, então, vamos comer na pizzaria, né? Porque pizza sempre é uma coisa que está dentro do regime, né? E aí nós sentamos, né? Pedimos a pizza, né? Eu, o Royler, tinha os outros caras que estavam lá com o Royler, né? Que era o Davis e o Megaron, que eram os alunos dele, que fizeram parte do livro também, tinha o meu assistente, né? E aí pedimos a pizza. E o Royler, né, naturalmente, o pai dele ali, velho, já estava já velhinho e tal, aí, porra, veio a pizza, a gente estava comendo uma pizza média. O Royler virou pro professor e falou: papai, e aí, a pizza tá boa, pai? A pizza aqui tá boa? Fez umas duas, três perguntas pro professor Hélio sobre a pizza, né? Aí o professor Hélio virou assim: olha, essa é a melhor pizza que eu já comi em toda a minha vida. Aí eu falei: caralho, né? Falei: porra, tem uma sabedoria, né, nisso. Tem uma sabedoria que eu acho que é muito importante, né? Que é você, na hora que está comendo, tem que ser a melhor coisa que você está comendo na vida dele, né? Porra, e a pizza era uma merda. E ele, porra, concretamente saboreou a pizza como a melhor pizza da vida dele, cara. E eu tenho isso como ensinamento da minha vida. Eu trago isso hoje. Que, porra, você tem que fazer as coisas da melhor maneira possível, né? Mesmo que ela não seja. Né? Tem que dar um jeito, né? Aquele negócio do presente precioso, né? É o presente precioso, cara. E ele não falou isso de abobrinha, não. Ele estava lá saboreando aquela pizza que eu estou te falando. Era média. Mas, enfim, era o jeito dele, né? Quando ele comia, porra, o mamão com cremelino, também era, né? Quando era o figo, também era, né? Eu tive o prazer de ir com o professor Hélio comprar frutas no Ceasa, porra, era uma festa. Ele abria lá, comia um figo, porra, ele ficava lá maravilhado com o figo. Mas era isso, né? Tinha essa coisa de viver o momento precioso, né? E eu acho que isso é uma história do jiu-jitsu que eu queria dividir. A lealdade, cara, nas artes marciais é uma coisa muito importante, né? Porque você está recebendo ensinamentos que vêm de gerações e gerações. Então, nada que eu na tua mão, você não é o criador. Eu não criei nada no jiu-jitsu. As pessoas falam, mas eu inventei a guarda, não sei o quê. Isso não é verdade. Você não inventou, você pode ter contribuído, desenvolvido, mas sem a base que os teus, como é que fala? Antecessores. Sem a base, os fundamentos que os teus antecessores te passaram, cara, você não alcançaria isso. Então, o que acontece? A lealdade, ela está, na minha opinião, diretamente conectada à gratidão. Certo? Então, é uma coisa que você... Eu não teria habilidade de dar as contribuições que eu dou, sem a base que eu tive dos meus professores, do meu mestre, entendeu? Então, o que acontece? Então, eu vou viver a vida toda reconhecendo o impacto muito positivo, precioso,
que todos eles tiveram na minha vida, entendeu? É, nenhum deles é perfeito, eu também não sou, mas pô, quando você bota na balança, as coisas que não... Muito, quase não existe, entendeu? Eu vejo só coisas positivas na minha relação com meus professores, com meu mestre, com a grande maioria dos meus companheiros de treinos, inclusive, cara, com as pessoas que eu competi, lutei, briguei. Muitas delas eu tenho muita boa relação hoje em dia. E sou grato por o cara ter me ensinado, me mostrar. O cara que me ganhou no campeonato, o cara me mostrou a minha fraqueza, cara. E ele me desafiou a aprender mais, a voltar para o tatame, aceitar a minha não... para não ser undefeated... como é que fala? Para ser um cara derrotável. Invencível. Um cara que não é invencível. E me manter ali no aprendizado, me manter... Quem sabe se eu nunca tivesse perdido, nunca tivesse perdido um treino, nunca tivesse tomado uma massa, nunca tivesse sido corrigido, se eu até perdesse a motivação, se eu até perdesse, né, o caminho, né, se eu me saísse do caminho. Então, a lealdade é uma coisa essencial, você saber as suas raízes, né, você saber quem foi que te mostrou o caminho, né? E eu, cara, modéstia à parte, você sabe da minha história, fui muito, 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 muito abençoado, muito privilegiado pelos meus professores, todos que eu tive, pelo meu grande mestre Rickson Grace, pelo mestre Royler Grace, pelo mestre Volker Grace e outros professores que eu tive também, excelentes, entendeu? Eu fui muito abençoado, muito privilegiado, entendeu? E eu acredito que eu fiz o dever de casa. Então, volta também ao eu me também saber. Uma das formas de você mostrar lealdade, eu acredito, é como você representa os ensinamentos que você é dado. Não é só você mostrar lealdade na hora de você entrar na fila para cumprimentar o teu professor, não. Às vezes, teu professor mora do outro lado do mundo. Como é que você trabalha para preservar os ensinamentos dele? Como é que você... Qual é o esforço, a dedicação e o tempo e energia que você coloca para entender as lições por trás de todos os ensinamentos que você teve? Faz sentido, Samuel? O que vem por trás? Uma coisa muito importante para mim, eu deixar os meus professores orgulhosos, mostrando, trabalhando todo dia para me melhorar e para preservar e manter os ensinamentos deles vivos da maneira com quais eles acreditam e eles me passaram, e não de uma maneira corrupta ou de uma maneira que eu estou fazendo para me beneficiar, mas eu sei que não está alinhado com a fonte que eu recebi os ensinamentos. Faz sentido? Isso é um gesto de lealdade, cara. É um gesto de preservar aquilo. Deus o livre, mas se meus professores se forem, não estiverem aqui, eu vou até o último dia da minha vida representando eles. A foto deles está no meu dojo. Eu falo deles, eu falo muito mais sobre a qualidade deles do que os defeitos. Eu vivo aquilo ali empenhado, comprometido em manter a autenticidade com que foi me passado e não fazer nada que eu... Eu sempre me pergunto isso, cara. Isso aqui está alinhado ou desalinhado com o que os meus professores falariam ou achariam com o que foi passado para mim? Isso é um exemplo de lealdade, entendeu? Maravilha. Isso. Oh, muito bom, Léo. Sim. Eu queria falar também sobre isso, até na questão do nosso jiu-jitsu e do que o canal vem se propondo a fazer, né? Eu acho que se a gente tem que... A gente pratica jiu-jitsu, ama o jiu-jitsu, a gente também tem que ser muito leal à arte. Como? Preservando a história, exatamente, preservando a filosofia, honrando quem veio antes, né? Mantendo a integridade dessa arte marcial. O canal, ele tem essa proposta, vem firmemente se mantendo assim. Esse tema que a gente trouxe hoje tem esse cunho aí de trazer conteúdo filosófico e que tente despertar isso, né, em vocês, como a nossa também tem feito. E também... E aí, levando da arte para o seu mestre, o seu professor, se você é leal à arte,
você tem que ser leal ao seu professor. Até quando faça sentido, também se alguma coisa muito ruim acontecer de ambas as partes, você pode tomar atitudes, né? Porque tem a justiça, né? Então, se algum aluno sai da conduta, né, você pode aplicar virtudes nele. E um aluno também não está eternamente também preso a um professor, porque um professor também é passível de erros, e erros graves, às vezes. Perfeito. E outra coisa também, que eu quero corrigir até, desculpa te interromper, a lealdade não é só para com os professores. Eu sou leal aos meus alunos também. Exatamente. Eu falo com você sobre os meus alunos. Porque, mal ou bem, cara, nos Estados Unidos, outro dia eu estava pensando nisso, Sandro, é muito difícil você manter um cara, é muita informação, é muita coisa que o cara tem acesso, cara. E você manter um cara, por exemplo, eu tenho alunos particulares, mais de 15 anos, Sandro, o cara toma aula particular comigo. Mas aparece academia nova na cidade, aparece isso, aparece aquilo. O cara tem muita facilidade de coisa, muito acesso, muita facilidade. Então, a lealdade, o professor também tem que ser leal ao aluno, cara, e reconhecer os esforços do aluno, a dedicação, a energia colocada, o respeito e a lealdade que o aluno oferece ao professor. Então, isso é uma via de mão dupla, não é só o aluno tem que oferecer ao professor, não, entendeu? Então, é claro que ambos podem cometer erro. Mais uma vez, eu estou longe de ser perfeito, mas eu procuro ponderar isso e oferecer lealdade aos alunos que merecem também, entendeu? E quando o cara se mostra um não leal, eu tento corrigir. Se isso não funciona, eu afasto, entendeu? E vice-versa, eu me afasto também. Me afastaria também de um professor que eu acho que não, que graças a Deus, como eu te falei, eu só tenho muitas coisas boas para falar dos meus professores, mas eu me afastaria completamente de um professor que não vive uma vida de excelência, que é um cara, um criminoso, qualquer que seja uma coisa, uma falha grave, né? Não alinhada com esse buchido. Então, é uma via de mão dupla. E eu queria dizer isso aí para você agora, aproveitar, você falou do teu canal e as várias qualidades do canal, e queria te dizer isso. Essas são uma das muitas razões de que eu sou leal ao seu canal e a você. Obrigado. Valeu. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tanto que eu gostei. O Léo, como eu falei no começo, é uma pessoa que eu admiro muito, as falas dele. O jiu-jitsu nem se fala, né? Que é a máquina, de jiu-jitsu raiz, né? Jiu-jitsu da fonte, como ele gosta de mandar as figurinhas lá da fonte. Então, convido vocês também a conhecer o website dele, Leonardo LX, né? Fala para ele o seu website. LXBJJ.com ou LeonardoXavier.com, vai para o mesmo site, entendeu? Maravilha. E ele tem um curso online, que hoje ainda é um curso somente em inglês, mas acho que vocês dão conta de entender jiu-jitsu em qualquer língua. Se você quiser, entra lá no website dele, tem todas as explicações para você ter acesso a esse curso. Mas eu quero também te dizer que em breve a gente vai ter esse curso em português e quem sabe faça acesso para você aqui brasileiro. Através de uma parceria com o canal Padial Jiu-Jitsu. Quem sabe. Uma parceria, né? Sensacional, se Deus quiser. Para a gente finalizar, como é que o mestre Rickson fala? Dos seus lábios para... os ouvidos de Deus. Valeu, turma. Fica com Deus a todos aí. Grande abraço. Muita evolução a todos. Valeu, pessoal. Obrigado, Sandro. Obrigado mais uma vez pelo teu excelente trabalho. E o teu canal aí é uma fonte de conhecimento, né? De preservação, de conhecimento da nossa história. E obrigado por todos os seus serviços. Obrigado a todos por nos assistir e até a próxima. Valeu, pessoal. Valeu.